Fala, galera. Uh, Bem-vindos a mais um Monac Talks. Tô com o Júlio uh, aqui. O Júlio, Júlio é, Gralha. Gralha, é né? É estranho mesmo, Gralha. <laughs> é, legal, <laughs> é, bom, é bom que é fácil de lembrar. É, obrigado por você estar aqui. É, é, o pô, Júlio agradeço. é pô, especialista em Egito, dá aula em faculdade. Fala, você é melhor falar sobre, o, sobre você mesmo que eu. Mas é um cara foda, que estudou muito. Não, não, obrigado. É, eu, eu, na verdade, comecei na engenharia, né? E aí... É mas sempre gostei de arqueologia, de história, né? então trabalhei muito tempo como na área de sistemas de computação, né? numa época onde a computação não era, não tinha esse nível, né? inteligência artificial, artificial. A gente, ela pensava nisso ainda, a gente ainda pensava em reconhecimento de voz e tal, quer dizer, é né? uma época mais, mais, arcaica, vamos dizer, né? Que construiu a fundo, fundamentação para que a gente vive hoje? Né? Exatamente, né? Entrei até um pouquinho pela robótica, mas abandonei tudo isso, né? Com o tempo e, né? e aí eu fiz. Graduação em História na OES, o mestrado na, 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 na Federal Fluminense, né? lá no Rio, o doutorado na Unicamp. Né? Foi e, conhecer todas as escolas aí, cara. Foi, mundo. né? <laughs> e fui, fui, fui trabalhando fazendo isso, o pessoal nem acredito. Como é que você trabalhava, né? e a gente trabalhava muito, cada 12 horas por dia, mas Caralho. eu conseguia, a empresa, muito gente boa, né? me ajudava muito. E aí consegui passar para a UF né? em 2010, né? E hoje sou lá professor da Universidade Federal Fluminense, né? trabalho com história antiga, que é meu foco. Uhum mitologia, história do Rio de Janeiro também. Hoje menos, né? mas a mitologia, a arqueologia, a egiptologia são os meus temas aí. Você, desse... inclusive, escreveu isso hum. aqui, né? os diários de Dom Pedro no Egito, né? que é que você Sim. faz uma conexão entre o Brasil e a história Sim. antiga do Egito, o que é interessante. Está é... tá, tá vendo aí? Eu não sei onde que compra exatamente. Tem, Olha, nas livraria, tem, tem nas livrarias, Tem nas livrarias, no Rio, assim, por exemplo, Atravessa, né? aqui em São Paulo... Ah, oh, meu Deus, tem aquela. Oh meu Deus, livaria da vila, né? É da vila que eu esqueci. É, e tem na internet para comprar na Amazon, tem, imagina. Tem. E tem na Amazon, né? Tem nessa. A Amazon tem algumas promoções lá, tá fazendo as promoções do, do livro. E tem na, na internet esses vários espaços, submarinos, né? todas essas. Por que Egito, cara? Porque. Eu, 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 eu entendo um pouquinho do porquê, porque eu também sou fissurado na história, no mistério do Egito, porque para mim é muito misterioso aquela região. Mas do que que te cativou para você se interessar em, em aprender sobre isso? Olha, rapaz, vou dizer uma coisa para você, uma coisa assim, né? Que é, assim, quando eu tinha, eu tô com 62, quando eu tinha meus 15 anos, né? O Egito já começou a me fascinar, não? Né, e aí naquela época era difícil você, né? Como é que eu vou estudar isso? Né, então eu tinha, tinha uma livraria no Rio, né? uma antiga chamada Lessic, que era um, era um era um reduto de esotéricos, de pesquisadores, né? as, acad... as universidades tinham, mas eram mais fechadas, né, e foi assim que eu fui começando, fui, e né? aí... é, comecei, fiz engenharia e tá? tal, mas logo depois fiz a graduação de história, né, e aí fui vendo, fui vendo um, isso, esse, ampliar esse desenvolvimento, né, era muito difícil as fontes, a documentação para a gente estudar Uh, material ingl em inglês francês não tinha nada não, então hoje é muito mais fácil então isso foi assim eu não sei te dizer ao certo né assim foi uma é uma coisa que me, me tocou desde muito cedo né se reencarnação existe eu acho que tem uma coisa a ver com isso porque no passado seus é, alguma, você era um um egípcio sei lá um egípcio não né? assim, o fato é que a uh, eu, eu, eu tive uma, uma facilidade muito grande de trabalhar com o Egito é como se tudo aquilo que eu aprendia fosse uma coisa é, que eu já sabia às vezes, né? Então era assim, uma conexão muito forte com isso. Então, a partir daí, o eu, eu, que, que eu fiz? Eu comecei né, dentro da academia, fui para a UF, né? Mestrado. O meu orientador, o professor Ciro Flamarion, né, Carduzzi era, era falecido e ele, ateu, né?, a falar professor. Vamos levar isso para a sociedade secreta, vamos levar isso para os esotéricos, mostrar o outro lado, não é somente um lado da tradição, mas o um lado da academia. Eles ah, é, é dizem, olha, se você quiser fazer, você faz. Eu não tenho condição. Ajudo, mas não tenho condição. Então, quem que é a comunidade esotérica? Assim? O que, assim, que Por exemplo, que são essas essa sociedade maçonaria, Rosa Cruz, Entendi. Golden Dawn, né? esses centros... É, né? ocultistas, não? Né? Eles têm interesse na história do Egito, por tem, algum motivo? Tem, tem. Há, há muitas sociedades secretas, né? Destes grupos, né? Eles, vamos dizer, se organizaram mesmo no século XIX. Eles têm uma tradição maior, mas se organizaram no século XIX porque o século XIX foi uma, é, um, é um período de uma grande tentativa de cientificar tudo, né? Então eles vão se organizar. Então tem tem bastante material para estudo para isso. A Unicamp, por exemplo, foi a primeira Universidade a publicar uma tese de doutorado sobre ocultismo em 2002, se eu não me engano. A Unicamp é uma universidade de vanguarda né? nesse, nesse aspecto. Então, e o, a, a, essa sociedade, elas bebem desse conhecimento, né? De duas formas, no Egito e na Índia. Uhum. Né? Ah, a Índia também? A Índia também. Entendi. E aí eles, eles ressignificam isso, né? Quer dizer, dão, dão, modificam um pouco, né? para ficar uma coisa mais moderna, mais moderna para o né? E aí para passar. Mas então o Egito e a Índia. Mas o Egito ele é muito forte nessas sociedades antigas, nessas né? cidades secretas, ordens secretas. Eu, eu, o que eu acho interessante do Egito é primeiro a, pô, as pirâmides do Egito, né? Sim. As pirâmides do Egito são cara monumentos de, de uma magnitude tão grande que é difícil de entender como que os caras 2000, mil, sei lá quantos anos tem as, as, as pirâmides, mas, sei lá, milhares de anos atrás, tiveram a capacidade de construir uma, uma estrutura tão perfeita. Lembrando que o que a gente vê hoje da pirâmide de Egito provavelmente não era a pirâmide do Egito original. Ela, ela devia ser diferente do que é agora, né? Então, como que os caras construíram essa parada, né? É meio bizarro de pensar isso. É, isso é uma coisa que, assim, realmente, né? assim, eu que estudei muito tempo isso, quando foi a primeira vez o Egito, em... 95 1995 e fiquei diante da grande pirâmide eu falei assim, a monumentalidade é do que você pensa é impactante mesmo isso né? então até assim eu vou dizer para você que até no início dos anos 2000 né você tinha várias teorias né e é, finalzinho dos anos 90 1990 é, é, mais pouca confirma, é, vamos dizer assim confirmação das hipóteses né Hoje a coisa mudou um pouco. Então, a gente vê que, por exemplo, essas pirâmides, né, ao contrário do que muito se pensa, elas, muitas delas são construídas, são preparadas a partir de pedreiras que estão próximas delas. Então, ninguém fala isso. né Ninguém fala, olha, a pirâmide está no deserto. Não, não está. Tem uma pedreira do lado. Então, Entendi. a estrutura básica dela é feita com, com granito, materiais mais, assim, assim entre arte e vagabundos, né? mas <laughs> de qualidade, né? vinham do sul. Né? E o e agora do é incrível sul do, do sul do Egito, né? Então a gente tem <laughs> relatos, né, dizendo, olha, um determinado escriba dizendo, olha, estou levando não sei quantos blocos de de granito rosa para a pirâmide de Quéops, por exemplo. Então a gente tem esses relatos, né? Então é, é, e esses blocos não eram muito grandes, os blocos são blocos de três toneladas, e tal, quer dizer. É um quarto dessa mesa aqui, né? Uhum. Então, assim eles são denso, como denso, um, né? Granito, né? É, um granito. Então, isso aí na verdade era: eles cortavam, né? A gente tem lá, hoje a gente sabe, conhece as técnicas de corte, né? De polimento. Então, eles transportavam os blocos. Tá, então, o cortar os blocos e transportar os blocos. Como que eles transportavam os blocos, os Com... blocos de por exemplo, toneladas na mão que não era. Não, não. Esses aí de que vinham eles vinham de barco, né? Então hoje é, a gente via a iconografia deles transportando, né? Como eles colocavam em cima a gente não, não tinha ideia. Depois que descobriu uma né, que eles botavam uma espécie de um de um porto, né? E através de, de arrastamento entre nós os blocos vinham entre nós e iam colocar em cima do barco, né? Eles eram arrastados para cima dos do barco, aquele, aquela, aquele barquinho, né? Aquela barcaça, lá e meio que afundava, um determinado ponto. Aí, pronto, isso era transportado. Isso ainda, isso para mim é pior do que cortar os blocos, transportar esse negócio. Até porque é mais, a, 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 os barcos egípcios não eram barco para enfrentar o oceano. Entendi. Né? Não tinha prego no negócio. Era tudo meio que encaixado, amarrado, né? Era uma, uma a, a, a construção de um navios é uma coisa sofisticada, né? E você não vai aguentar um negócio desse. Então você assim, tem esses enigmas, né? Que foram sendo desvendados é, desvendado aos, aos poucos, né? É, eles vão mostrando que eles ah, havia uma capacidade humana, né, assim, que, que muitos muitas pessoas às vezes, né? Por causa dessa, dessa visão mais alternativa, não percebe que o ser humano tem uma capacidade de de superar muitos desafios, né? E acho que essas sociedades são primitivas, não são elas. Né? elas pô, mas pra, se a gente pensar, pô, a sociedade que tinha barcos que conseguiam transportar esse granito é, granizo. Granito, granito? Granito, é. Calcário, é. É, granito. <laughs> Isso. E... e, e e toda essa infraestrutura de pegar blocos em outro lugar, assim, quantos milhares de barcos tiveram que usar, quantas milhares de pessoas, quantas cidades interligadas Entendi. deviam existir. Tipo, isso dá a entender que a civilização do Egito era, tipo, muito, muito grande, assim, maior do isso. que a gente poderia imaginar Exatamente. normalmente, assim. É uma logística muito grande, mas aí, aí né, isso é outra coisa. Ah, mas como tinha tanta gente assim, né? É uma, se pensa em 100 mil pessoas trabalhando, né? Só que na verdade é construído no canteiro de obras, a massa são cidades que são construídas. A gente tem vestígio das cidades né? e a gente tem que pensar uma coisa também. As pirâmides foram um período, depois elas pararam de ser feitas. Né? Tem mais de 100 pirâmides no, no Egito. Ah, é? Não se tá? vê que era tudo isso, caralho. Tem mais de 100. dessas Nossa, assim, assim, totalmente dessa civilização. Velho, eu fico pensando agora, dessas assim grandes, que vamos dizer assim, que tem mais de 40 metros de altura, né? Deve ter umas 20, 20 ou mais, ah, entendeu? Uh -huh. Algumas em estado deplorável já, porque eram feitas, né? Quer dizer, o farol não era muito rico, né? Então, <laughs> o negócio era mais... Né, mais, mais simplesinho. Mais né? simplesinho. Então, ficou a Maior a nobreza, maior a pirâmide, né? Exatamente. Imagino. Então, então é, é, quer dizer, tinha essa, toda essa dimensão toda, né? E... E. Acabei me perdendo aqui para que você tá falando do. A gente está falando é, de, de, de como é impressionante que a, aquela civilização. Era ah, Era, ela devia ser. É. tipo, Quantos milhões de pessoas existiam na civilização? É. Quais eram as tecnologias? Logi. Eles tinham agricultura? Eles tinham um encanamento? O que mais eles tinham? Seja, eles tinham a capacidade de construir Exato, 200, é. 100 pirâmides dessas magnitudes assim. Isso não, não parece ser uma civilização pequenininha não, ou. Não, ou, era. não era. Ou não sofisticada, não, né? Sofisticada. né Exatamente. Assim. O que eu ia colocar é o seguinte, o Egito, o Egito trabalha com três estações. Então, tem uma estação que é a inundação, que vem o um Nilo né? e aduba tudo lá. Aí você tem a, a, a estação do plantio né? e depois tem a estação da colheita. Ora, você vai ter em vários momentos ali, fora o plantio, a inundação e a colheita, você vai ter muita mão de obra ansiosa. Então, essas mão de, essa mão de obra só, ela vai ser utilizada nessas construções. E não é uh, mão de obra escrava. É mão de obra egípcia mesmo, assalariada, eles eram pagos. né? Lógico, se você não quisesse trabalhar, você ia ser preso. momentaneamente né, acontecia isso. Mas você era pago, pelo era menos. Era pago por isso. Né? É que nem é um trabalho compulsório. É como hoje se você fosse ser do tribunal do júri. É, é igual a vida moderna. Para de trabalhar para você ver se você não é preso <risos> mentalmente. <risos> Exatamente. <risos> então, assim, então, essa questão da mão de obra é muito grande. Agora. Existem alguns ga gaps, alguns, né, que a gente realmente... A tecnologia de, de, de transporte, de guindastes, de elevação, né, de como fazer as plataformas para ir elevando. Eles acharam vestígio, vestígio. Dessas, desses guindastes? E não, isso aí... Porque é difícil é... que é de madeira. Exato, né, de cara. Aí... Tem muito material perecível, então você não tem isso. Então, produzir os blocos, transportar, a infraestrutura toda, a tecnologia para cortar, para alinhar, isso tudo... Tranquilo, né? É possível imaginar uma civilização Imagina, claro. antiga tendo essa tecnologia. Agora, você montar os blocos e uma pirâmide de 140 metros, né? Então, você vai, como você vai fazer? Você não vai fazer com rampas, porque senão seriam rampas gigantescas. Gigantesca, e o volume de material é maior do que o volume da própria pirâmide, né? Então, a questão de você fazer rampas em zigue-zague, né? Então, é, é, é porque para algumas construções faziam assim: eles, eles iam elevando o solo, né? Para fazer é, colunas, faz uma parte da coluna, eleva o solo, faz a coluna, faz a coluna até o teto. Depois limpa tudo. Entendi. Toca. Mas aí, isso são 10 metros de altura, 12 metros, e não 140 metros. Sim, sim. Então, essa tecnologia de como isso está sendo colocado. <coughs> né saiu uma Eu não tenho esse livro dos estudos, saíram uns estudos aí, acho que em 2020, 2022, por aí que mostra como é que isso era era feito, né? Qual que é a hipótese deles? Eu, vou ser sincero, eu não eu não cheguei a ler a hipótese do Hawass e do outro Mark Lenner, que são dois egiptólogos que trabalham especificamente com essa área. Mas tem a questão de você usar, por exemplo, é, fazer as rampas internamente em forma de zigue-zague subindo, né? Com raio-x, parece que eles encontraram, né? Mas por exemplo, com essa tecnologia de raios cósmicos, não, isso não apareceu. Tecnologia de raios cósmicos. Raios, raios cósmicos. O que é, é. isso? Eu não sei. Isso aí é o seguinte, né? Então, um exemplo aqui. Você tem aqui a pirâmide aqui. Né? Dá para ver? Dá, né? acho, que, dá que, dá, acho que sim. Tá né? Né? Acho que... Dá. Dá? Aí você bota um anteparo aqui. Né? Um anteparo que vai captar o quê? Ah, ah, os raios cósmicos eles são mais penetrantes do que raios gama e raios X. Só que eles não causam mal à saúde. E quando eles têm contato com a atmosfera, nitrogênio, oxigênio, eles geram uma série de partículas. E essas partículas elas são extremamente penetrantes. Então o que acontece? As partículas vêm, atravessam toda a pirâmide, todo o todo objeto, e é captada né? e é feita uma impressão, como se fosse um raio-x. Então você consegue encontrar, por exemplo, né? se aqui tiver um buraco aqui dentro, uma sala, você vai ver, porque. Ele faz, um modelo faz o modelo 3D do interior do. Vai, vai fazendo aquele modelo. Entendi. Né? Então, por Carai, exemplo, isso é muito legal. Isso aí é. Isso, isso tem sido usado. Existe um projeto chamado... É, scan project, é, pirâmide Scan Project, né? que é justamente, começou em 2000, 2015, justamente para escanear as pirâmides. Começaram com a Grande Pirâmide. Em 2017, eles encontraram uma grande câmara, acima da Câmara do, do Rei. Né? E agora, recentemente, essas duas semanas, eu vou até fazer lá no meu canal uma, uma live sobre uh -huh. isso. Dando né? os, updates do, os updates do mundo né? da Os do mundo, mundo da Egiptologia. Mostrando aí que eles encontraram um, um corredor de uns 10 metros, né? Esse, na verdade, conseguiu chegar até lá com uma câmera, né? E tem uma outra porta, tem uma outra, tem uma, uma parede ali. Provavelmente. Tinha é uma coisa, o corredor ou um o corredor não? Não, o corredor vazio. não tinha nada, entendi, né? Entendi. E é um corredor interessante porque ele não é quadrado, ele é forma, ele tem uma forma de casa, né? Uh -huh, aham, assim. aham. Uh -huh. Um triângulo na, em cima. É. Normalmente, nesses né, corredores de pirâmide, são todos quadrados, esse não é quadrado, né? então só que eles não furar aquela parede aí 10 né, anos né para permitir furar lá o outro lado qual, qual que é o grande problema de realmente entrar na tumba é tipo furar assim é tipo ah não você tá acabando com, com, com o estado original que ele foi deixado e portanto você está profanando qual que, qual que é o, o impedimento da sociedade atual em, em se abrir e a, essas coisas assim eu sei é. que morreram gente no passado entrando em tumba lá né mas Hoje em dia a gente tem em sim, sim. trajes e o caramba, né? Não, o problema é justamente a é, é destruição, né? Assim, de você detonar um, um patrimônio, né? Então aí, de repente, você fura, faz um... Quebra pirâmide, assim, um pedaço lá no teto para chegar numa outra câmara e aquela, aquela câmara não tem nada, né? Sim, aí, e aí você tem um buracão que o humano foi pronto, feito. Pronto, né? Assim, ah, é. Aí etapa de novo, né? Põe um... É, mas assim, ah, pega o próprio negócio que você tirou e encaixa lá de novo, sei lá. É, por vai aparecer uma tecnologia dessa que você vai recortar e colar sem dar dor de cabeça é, é mas tipo, vai enquanto... ficar um pouquinho né vai ficar o risco do corte mas é. o material eu é o mesmo tal é, eu acho que sei lá para mim eu entendo toda essa preocupação com preservar coisas históricas mas a gente é legal preservar justamente para entender o que, que era que estava acontecendo é. se o preservar nos impede de ganhar informações que estão ali aí eu acho que a gente está preservando demais. Né? É, são, as duas, são as duas correntes de pensamento. né? Assim, então, o que, que, que está se fazendo hoje? Né? Tentando criar tecnologias não invasivas para fazer isso. Né? Então, isso aí, que, isso não é agora, né? desde os anos 70, mas agora é melhor, né? a partir do ano 2000, com essas tecnologias novas aí. Então, isso é o isso é que está acontecendo, né? quanto mais. Porque se você pensar bem, uma escavação é uma destruição. Porque aquilo tudo está ali embaixo, está tudo preservado. No momento que você escava, entrar não sei o quê. Né? Você vê esses navios estão encontrados, às vezes, no fundo do mar. Né? Se você tirar ele dali, vira pó. Então tem que ter todo um tratamento. Se né? você vê lá em Alexandria, muitas da, das estátuas voltaram para o mar. Elas estão lá embaixo. Né? Elas são an retiradas, analisadas e devolvidas ah, para o é? lugar. Ah, Entendi. Hum. Tem, entendeu? Tem, então, assim, tem, é, é uma situação. Então hoje tá, há uma preocupação muito grande da. Da pesquisa não invasiva. Né? Então, vai aparecer uma tecnologia para fazer isso. Né? Agora, por exemplo, a gente sabe que naquela uma determinada câmara não tem nada. Ah, eu não vou furar. Não tem nada. Né? Sim, aí você vai ver que tem umas várias inscrições milenares. É, ah, isso é verdade. Pode ter lá a parede toda, toda né, escrita e não, não, não tem nada. Porque quando eu falo não tem nada, não é que a arqueologia está atrás de ouro, né? ela está atrás de informação. Então, Sim. na verdade, é muito mais importante encontrar paredes cheias de inscrições e papiros e, né, do que encontrar joias, joias, joias e, e isso, né? isso quem, aí. Quem está é... lá já é rico, já, já são <laughs> os bilionários que financiam <laughs> toda essa porra aí. Então, <laughs> a ideia é assim, quando a gente fala assim, não, não, encontramos uma não, coisa... Rica, né? não é moeda, não é ouro, não é nada assim, né? é uma é informação. Não, conhecimento é muito mais valioso é. que um pedaço de pedra Isso, é, ou né? um pedaço de, de, de joia. Se bem que tem uns caras que devem querer pelo valor esotérico da coisa, né? Tipo, sim. uma coroa de um faraó antigo ah, tem sim. um valor no mercado negro que deve ser é, assim, de é. bi, bi, muitos milhões de dólares, é, eu tá ligado? Acho que, é. assim, eu não conheço, né? mas imagino que muita coisa saiu do Egito, né? muita coisa está em coleções privadas aí. Isso aí deve rolar até né, entre eles, ali uma um troca troca. Sim, os bilionários têm todas as artes mais foda, tá com os bilionários, é, então, não tá exposto para a gente ver. A gente não sabe, a gente imagina. E aí até assim, é, é, tô, essas coisas que a gente tá, eu estou comentando aqui, isso faço no Dom Pedro II. Né? O Dom Pedro II, você pode fazer uma parte aqui, claro. ele na verdade assim o que acontece, ele, ele muito cedo ele vai, ele na verdade o Dom Pedro II ele é uma, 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 uma é, é, é um chefe de estado, né, bem diferente de muitos que a gente conhece, porque era uma pessoa que tem tinha uma visão social, uma visão de cultura, conhecimento, né, de, da educação, né. Ah, era um bom líder, né. Ele era um bom líder. A questão, por exemplo, a, é, essa coisa de ampliar, ampliar a liberdade de culto, né, até quando a igreja em 1872 fez uma queria uma crise com a maçonaria ele, ele intercedeu nisso que não pera gente cada um cada um do seu quadrado não, dá né dá para todo mundo exato, conviver em paz aqui. Né? exato então ele tem, e ele era extremamente assim cientista né ele conhecia muitas línguas e tinha uma fascinação pelo Egito conhecia os hieróglifos não ele e, sabia ler sabe ele estudou com de dois amigos dois egiptólogos da época famosos o Mariette e o Brusque né que ele ele discutia com eles e nas duas viagens que ele fez ao Egito que eu coloco no, no livro nas né? imagens e tal ele, na verdade, o diário dele, ele dá, coloca essa narrativa. né? E, e usando o diário, qual é a vantagem? Porque não é, não é um documento formal. Né? Então a gente está tá vendo o Pedro II como ele é. Uhum. Não está vendo o monarca, né, o chefe de Estado. Ou um cientista ou... que está querendo só passar Isso. a parte técnica nunca, da coisa. É. Ele, ele tá... traz uma experiência humana para o tempo e aí então isso ele, o fascínio dele ele era um ele era um, um grande conhecedor do Egito na, na época né e, e nós a e gente... por que ele se fascinou tanto pelo Egito assim era para esses mistérios também ele e, queria saber eu acho que sim ele não ele, ele nunca não fala diz, não fala mas eu, eu acredito que esse né é, esse fascínio que eu tenho né, de outras pessoas tem que a gente não consegue explicar a gente já teve até debates acadêmicos sobre isso o que, por que fascina tanto, por exemplo, o Egito? Por que fascina tanto os, tá, os cavaleiros templários? Porque, sabe, tem alguns segmentos da história que fascinam de uma forma que a gente não consegue. Né, por que o fascina? Né? Sim. E ele foi tocado por isso. Né? Então, a gente, hoje, eu considero como sendo o primeiro egiptólogo. Né? Ele, o ele, cara sabia ler o hieroglifo. não fala, nossa, é o sânscrito. É ele conhecia sânscrito, né? E eles. Cadê esses? cadê esses políticos, mano? Morreram todos? Não é possível. Não tem mais nenhum, nenhum no Brasil inteiro. <laughs> Eu acho que não tem mais. Não. O modelo mudou, né? Mudou, é. Agora. Esses caras são os bilionários agora. É, né? Ele foi o primeiro a se apresentar no Instituto lá de, de Egiptologia, né? Defender. Pat... Olha, o que a gente tem hoje de def... defender os pa... o patrimônio ele vai discutir isso lá falando lá para o vi, vizir, lá para o chefe lá do, do Egito olha você não pode deixar as pessoas levarem o que está aqui isso aqui é patrimônio seu Carai, que dó. olha o que olha a visão vanguardista. visão é, né, então, de visionário total visionário então, então ele tem, então isso da mesma forma né ele, é por isso que eu me identifico assim como eu gosto dele né por pode causa criar. dessa dessa situação né e ele vai fazendo os estudos só que ele não tem não tinha hoje que a gente tem sobre as pirâmides né coisas assim né então a gente hoje né a gente tem toda essa noção né, a ideia de de, de empilhar os blocos ainda é uma coisa mais difícil de você encontrar. Não solucionar esse mistério ainda. Não descobriu Como é que eles colocaram uma, uma pedra de, sei lá, 6 toneladas 140 metros de altura e, no se, topo da pirâmide? Elas estão lá, mas assim, não está não descrito isso no lugar, né? Alguns egiptólogos têm lá as várias hipóteses, né? Mas, Mas é... não deveria estar escrito, não deveria ter um, um tipo um diário da construção onde eles falam tintim por tintim tudo que eles fizeram? Olha, eles, eles faziam isso em de baixa qualidade e em calcário, então isso se perde rapidamente. Entendi. Como se fosse um rascunho, desenhavam. Alguns gestaram, chegaram até nós. Então tem o rascunho do tempo, como é que vai fazer o templo, não sei o quê, os cálculos e tal. Mas depois isso daí vai para o lixo, não fica guardado assim, né? Eu Teoria que, que, tal, que talvez os egípcios. Isso é teoria, tá? Eu só ouvi um vídeo na internet. Mas que talvez os egípcios, os egípcios, os egípcios eles encontraram as pirâmides já lá, quando eles mudaram para lá. Não só as pirâmides, como hum. a esfinge, né? Porque o, o, que é, o que é argumentado é que a cabeça da esfinge é de um faraó, mas o corpo é o, é o de, um, de um leão. Então eles argumentam que quando eles chegaram lá, existia já uma estátua de leão. E, e aí eles carvaram a cabeça do, do faraó no lugar da cabeça do leão porque a estátua já estava estragando, sim. né? Então se argumenta que que talvez a, a, a esfinge tenha mais de 16 mil anos, uma idade assim absurda, né? É isso a gente tem, uma, tem sim a teoria. Bom, primeiro essa questão assim, os egípcios eles são eles protegiam o patrimônio deles, então a gente consegue identificar nas esfinge, por exemplo as várias épocas em que determinados faraós fizeram uma restauração. Né? Então a gente encontra, então eles foram proteger certo, né? os patrimônios anteriores, de modo geral. Né? E aí o que acontece? Isso, essa, essa ideia de uma pirâmide mais antiga, né? com 10, 15, 16 mil anos, né? elas são ah, algumas partiram algumas dessas ideias partiram por exemplo do posiciona posicionamento da constelação de Orion então eles diziam olha para para determinados canais né e entradas estar associados a, ligados a si a a, a, a Orion e a sírios né que é uma é uma outra é uma estrela, não é uma constelação isso e as Pleia, diz né, isso deveria estar em 1500 a.C. Né? então então começaram a se pensar... Tipo, eles olharam o posicionamento das estrelas que está sendo referenciada nas construções isso. e para referência está certo aquilo a construção deveria ter 16 mil anos que era a época <laughs> onde as estrelas estavam no céu naquele posicionamento é uma, uma retratado. Coisa, só que na verdade essa teoria tem um problema porque como isso é cíclico então ela podia estar em 2.500 ela podia estar em, 2000, em 10 mil não sei quanto em 15 mil não sei quanto entendeu? porque essas coisas elas vão... Ela esse padrão de... aparece várias vezes durante o tempo, não é só vezes. de 15 mil anos atrás, Então isso é... assim, não convenceu muito os, os, os especialistas, vamos dizer assim, né? Mas em 1992, né, um professor da universidade, um geólogo da universidade de Boston, Dr. Shock, né? Ele hoje ele aparece né, no, no, no Alienígena do Passado, né? Tem ele. Ali... É um livro isso. Que a linha de Passado, que é um é, filme, um livro. Não, é da, do Risto de do Risto, né? Ele aparece em alguns dos episódios, né? Mas ele apresenta a tese dele em 92, que a erosão causada na esfinge não foi por vento, foi por água. Então, se a erosão é causada por água, ele está pressupondo que essa erosão é causada por chuva. E para ser causada por chuva, né? As fins têm que ser mais antigas do que do que se pensa. Entendi. Por que que acontece? Por volta de 5.500 a.C., o Saara começa a se tornar um deserto, né? E essas populações, elas vão para cada, para cada lado, né? Vão para o leste, para, para o para norte. Água, né? para água, né? <laughs> e uh, em 5.500 a.C., você ainda tinha períodos de chuva, certo? 6.000, intenso ainda, né? Então, ele está colocando, mais ou menos, que naquele período a esfinge já existia. Ou com cabeça de leão, ou, né? ou cabeça. Vamos dizer. Porque a esfinge é um. Inicialmente, é um leão né? com a cabeça de gente, vamos Sim. dizer assim. Né? Mas provavelmente não teria. Podia ter uma. Para ter uma cabeça de outra coisa. É porque né? realmente, quando você olha para a esfinge, você conseguir uma imagem da esfinge aí, parece esquisito aquela cabeça Pô, lá. É, o pescoço parece, parece que a cabeça não não, não, encaixa, não encaixa. Parece que não direito. foi feito. Parece que você tem duas, dois artistas diferentes na mesma uhum. obra. né? É, é isso que, que, Sim. que é a impressão que dá quando você olha para a esfinge. E aí, o tô Choque chegou a essa conclusão. Então, ele apresentou a tese dele. né? É uma tese acadêmica. Né? Tem defensores e tem né, pessoas que. Sempre tem, né? Na é. academia, sempre uma briga louca. Isso, aí, ó. É. Não parece? Não parece que, que era a cabeça que, tipo, não... o corpo não Não bate, Não né? bate, não é o mesmo padrão de, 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 é. de desenho, tá ligado? É, e ela foi ela, na verdade, sofreu aí reformas, né? Ainda tem isso também. Tem isso também, pode crer. Então, é. é só que é esquisito, por que ele ia colocar a cabeça de um faraó em cima do leão? Faz mais sentido para mim uma civilização antiga cultuava o leão por seu. O rei da selva isso. e construiu é. uma estátua gigantesca em homenagem ao rei da selva, tá ligado? E, e eles, as, as teorias mais alternativas, né? Elas apontam que, que isso foi construído quando o leão estava no leste, assim, subindo no horizonte. Então, tem toda uma análise... É verdade, é né? Quando que tinha leão lá, né? Porque é. não tem mais, né? É, naquela época tinha, tinha bastante até, né? É, há cinco mil anos atrás, isso. É. Entendi. Né? E os guepardos, né? Então, é, por exemplo, o faraó Amirhotep II, se eu não me engano, ele se gaba de ter matado 112 leões. Se é verdade, a gente não sabe. Sim, mas, mas, mas pelo menos um ele... leão tinha, né? Se ele matou 102, um tinha. É, um leão tinha, né? Talvez fosse um e ele um, aumentou. Um, mas aumentou. Né? Era um gordinho que valia por um e meio. Assim? Então essa teoria dele ainda, ela ainda existe, né? Assim, a teoria dele é uma teoria que, quando falo, meus, comento com meus alunos sobre isso, né? Uma boa parte dos geólogos e egiptólogos não concordam, né? Mas ele, vamos dizer assim, ele tem uma tem uma base acadêmica, entendeu? É uma ele Não tá tirando nada, né? não, essa, essa teoria tem fundamento. Não Tem, não tá, um fundamento, tem um fundamento, né? E aí, mas por que que ele ele tá querendo isso? Ele, por exemplo, ao contrário dos outros, ele, ele não tá pensando em alienígena e essas coisas. Ele tá pensando assim, né? Aquele, que é um grupo né, de alternativos e tal. Porque tem aquele grupo mais alternativo que vão para o campo da, da, da ufologia, né? O, a astronautas, o né, A teoria do astronauta antigo e tal. E tem um outro grupo, que é o caso do Dr. Shock, que ele, na verdade, ele está dizendo assim, olha, a nossa história é mais antiga do que a gente pensa. É, eu, eu gosto de acreditar nessa hipótese, Não? assim, porque... Tá bom, eu cheguei, eu nascemos em 2000, vai? Nascemos em 2000 e aí o mundo já descobriu todo o seu passado. Não faz sentido essa narrativa, é, né? É muito... Ainda mais conhecendo as burocracias, como a gente Nossa, começa a conhecer quando a gente vai ficando mais velho. Então, é, é óbvio que tem muitos mistérios ainda que não foram descobertos. E provavelmente existem muitas coisas que a gente já sabe, mas está escondido por, por motivos que não sei por quê. É, às vezes algumas coisas são mais filtradas, né? Assim, até eu entendo, né? Eu, eu Particularmente, não conheço na egiptologia esses filtros, mas a gente sabe que naquela academia, né? Você tem, por exemplo, coisas que são padrões lá. Quando você vai mexer com isso, vai causar um desconforto, né? Que é o pioneiro. Sim. Então ele vai ser, ele vai ser apoiado por alguns e vai ser né, atacado por outros. O Dr. Shock é um caso desse, né? Mas ele não chega a ser atacado assim, ele não é assim, vamos dizer assim, hostilizado nisso. Ele, academicamente, as pessoas concordam ou não. Sim, momento. mas há muitas críticas. é e... crítica é que não é, suficiente, aquilo ali não é suficiente, aquela hipótese dele não é suficientemente comprovada. Então, sim, tem sim. essas discussões. Mas não? você acha que a maioria dos caras acredita nessa história da, da, da civilização humana só de 6 mil anos? Tipo, ah, só 6 mil anos de civilização? Não, será que não. Tipo, tem uma parada na Terra que, de vez em quando, a rotação da Terra muda e, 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 e tudo se alaga e mata tudo. Então, isso acontece de, sei lá, três, hum. 300 mil anos a 300 mil anos. Então, a possibilidade da gente, dos seres humanos, já terem construído civilizações muito mais antigas, que a gente nem descobriu, porque a Terra foi transformada de um jeito que apagou todos os vestígios disso, ou está tão debaixo da Terra que a gente não chegou ainda, eu acho que é muito, muito, muito plausível ainda. não. Né? É, é, é Aí é, é, é outro problema, porque. As evidências, né? E outra coisa, a questão não é só das evidências. A gente tem uma ideia de uma presença humana a partir da questão da evolução, né? Aí tem a visão divina, né? Que na verdade não foi por uma evolução, teve uma ação divina nesse, né? Tem essas várias ligações aí. Até é? dizem que os alienígenas modificaram o nosso DNA para acelerar, tem, fala muita coisa. Aí você tem esse grupo que vai dizer o seguinte: olha, essa população humana ela já existiu muito antes, e essa população humana, na verdade, já passou por diversas situações, apareceu, desapareceu, e a gente não tem evidência. O problema é que isso fica muito no campo mais teórico e no campo da filosófico, né, de você pensar as coisas. É, eu assim eu tenho uma teoria que eu uso para mim que, né, que eu criei que é a teoria do campo das possibilidades tudo para mim tudo é possível né? ou assim ou tende para a possibilidade máxima ou para in... a impossibilidade mas eu nunca vou conseguir dizer assim se alguém me perguntar você acredita ah, você, você é contra esses a presença humana 500 mil anos atrás eu falei gente é possível agora né? vamos achar as evidências né vamos já, isso. vamos procurar as evidências para isso então, eu, é, é, eu, não, eu não coloco um preconceito, porque isso é muito ruim para o pesquisador. Porque o pesquisador que começa a fazer, desenvolver uma pesquisa, onde ele ou mesmo vai refutar e, co, e coloca um preconceito... O, o, ele já sabe onde quer chegar na pesquisa. Ele não é uma desco, um processo de descoberta, e sim de autoconfirmação. Aí é, é, é ruim isso. Né? Então, vamos, vamos de mente aberta. Né? Tem essa possibilidade? É remota? É. Vamos então, ver se tem de evidências Olha não encontramos evidência isso não significa que não tenha isso significa que nós não encontramos evidência então essa é a maneira que eu penso nessa né? dessa científica né científico. dessa situação então é muito é, é mas é muito difícil defender a população anterior de um caráter evolutivo terrestre né por isso que aí, então surge aí a, a essas várias esses grupos né que acham que na verdade tem uma presença alienígena no passado que chegou muito antes e que deixou né deixou vestígios de vem e vem trabalhando no planeta há muito tempo então, é, essa às vezes minha. a gente é, a, a raça humana é um experimento avançado isso, de uma grande civilização avançado. vai saber né então você tem várias tem, tem, tem várias possibilidades dessa eu não tenho preconceito com nada disso até o meu canal lá na antiguidade paradigma mas é justamente isso ó, esses paradigmas. não tenho preconceito com isso mas tem que ter, sim, tem que ter o um mínimo de, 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 de base. Vamos, vamos, de tranquilidade para analisar para não ser muito uh, entusiasta de Exato. uma ideia só porque ela é diferente. Né? Por exemplo, o Arifond quando escreveu o livro dele, né, Deus Astronautas, que é o nome original Kerat of Fire, Carruagem de Fogos, né, tem mais de 50 anos. Então ele dizia que os blocos foram levitados porque os egípcios não tinham como transportar ele sabe que não é não é assim e ele mesmo sabe mas deu uma entrevista não naquela época eu tinha né? ele está vivo ainda está tá vivo tá e outra coisa ele ele era uma pessoa que não era da academia ele era uma pessoa que teve uma ideia né? assim, como é que pode isso tudo né tem gente que critica faz eu vejo assim a gente tem que encontrar sempre os pontos positivos de todas essas situações ele trouxe uma coisa de positivo ele no fundo para ele olha por que não olhar a antiguidade com outros olhos ah, eu acho que é plenamente positivo isso. ter essa experiência né? essa es... de pensamento, né? então para mim isso foi a, a, a principal a contribuição dele foi assim, por que não olhar para lá e achar que uma outra sociedade mais avançada não produziu aquilo? por mais que eu discorde dele em algumas coisas, mas assim, isso é uma ideia é, é, é uma ideia que muitos uh, na época o pessoal não tinha essa essa mente mais livre, né? no mínimo certo. ele escancarou que os egípcios da época não sabiam não fazia ideia de como tinha acontecido de verdade, né? Exatamente. Né? Então, então isso assim, eu acho que essas coisas elas podem ser, ser trabalhadas. Então, você tem hoje, tem duas... É, é, quando eu faço umas palestras, que eu faço essa ponte entre, entre o mundo acadêmico, né? E essas, essas, essas ideias alternativas, né? Alternativas no sentido assim, de ciência, para mim é tudo de ciência, mas assim só é para... Uma o ciência at... criativa, é, né? O que uma, explora o, mais possibilidades. É. O alternativo aqui não é pejorativo, né? Não estou falando de forma pejorativa, Sim. mas uh, exatamente explora uma, uma outra possibilidade. Né? Eu acho que isso é importante. Entretanto, o que acontece com muitos pesquisadores é que eles não estudam profundamente a cultura que eles estão analisando, da forma normal, assim, convencional. Eles partem direto, né? Então eles acabam cometendo alguns equívocos, como o caso assim, de, ah, não, três toneladas ninguém consegue carregar, então foi. Então foi é. levitada A levitado. única solução possível para o problema é alienígenas é. com tecnologia de levitação. Exato. Se não me engano, teve outro que falou, não, mas pirâmide não tem sentido, só tem sentido para os alienígenas. Bom, mas ele é uma pessoa do século 21 que está falando isso. Ele não, ele não entende né, o sentido das pirâmides. A, a pirâmide até que faz sentido para um povo antigo, porque se você quisesse é, elevar uma estrutura a alturas muito grandes, a forma de pirâmide é uma forma de você conseguir fazer isso de uma forma... Não vai cair tudo. Mas, no já. Mas toda a sociedade, se você vai encontrar isso, isso aí é recorrente em outras sociedades. Os aztecas, os as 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 Más, as Inca, Inca, tudo. Lá, na China, lá, as uma, uma, verdadeiras montanhas que são, na verdade, que é, que é a construção mais mais, mais assim, estável né? ah, nesse sentido. Sim, sim. Isso aí é um grande argumento de que foi ser o ser humano que pensou, porque o alienígena ele ia fazer uma estrutura muito mais, muito mais sofisticada, né? Se ele realmente estava fazendo isso. alguma coisa. Não, e, tem, e tem pirâmides com defeito, tem pirâmides que pararam de ser construídas, porque elas iam ruir, estava dando problema, né? Então eu imagino que o alienígena não ia errar nos cálculos. É verdade, é verdade. Então nós temos a pirâmide Corcunda, ela teve esse problema. Ela é uma pirâmide, né? Que se chama de Bent Pirâmide, né? Ela começou com um ângulo muito alto, aí viu que não ia dar certo, eles dobraram ela no meio do caminho, mas ela começou a ruir entendi, internamente. Entendi, entendi. Então eles pararam de construir, né? Entendi, é. Bom, isso aí prova humano, né? Não prova alienígena, não. Não, não prova, né? Sim. Mas eu acho que o mais interessante, né, nem se eram os humanos ou não, era se talvez eles, eles construíram em cima de uma outra civilização já esquecida. Entendeu? Exatamente. Esse é outro problema que a gente tem. Por quê? Porque a arqueologia não encontra vestígio dessa outra. Não. No, no Egito, por exemplo, se encontra vestígio dessas, do Egito chamado pré-dinástico, antes do Egito, Egito faraônico, como dizer assim, com 4 mil anos antes de Cristo. Né? Então, e, não, e tudo material perecível, assim coisas... Você não encontra a coisa sofisticada. Então, é, é, é um problema isso. Ninguém, ninguém encontrou um, um pedaço de metal no formato de uma engrenagem Essa no meio do, do, é... do deserto, que realmente é, provaria que tinha alguma com tecnologia falando comum né? ali, né? O David Lord, que, é um, que é um egiptólogo inglês, né, que traduziu muitos livros, ele uma vez estava conversando com, né, com esses grupos e falou, olha, não sou contra isso, mas eu não tenho as evidências, assim... Se aparecer exatamente um negócio desse completamente diferente, eu consigo identificar uma civilização mais sofisticada. Mas não, não, a gente não encontra isso. Então, quer dizer, é, é, de novo, aí entra naquela questão do campo das possibilidades. É possível, é, mas as evidências estão onde? Né? Assim, será que eu tenho, eu tenho que furar 50 metros de profundidade para encontrar? É, talvez esteja mais debaixo da Terra Fernanda. ainda, né? A gente não sabe, né? Então, sim, isso. Mas eu acho que isso, as tecnologias, elas vão, né? Elas e se estiver muito debaixo da Terra, eu acho que a pressão esmagaria as, as coisas, não sei. Eu não sei te dizer que eu não sou assim, geólogo e tal, mas... Assim, mas é, imagino que eu, pelo petróleo, né? O petróleo é um monte isso, de é. coisa esmagada. Imagina que quanto é. mais... É. Também não sou nada. Entendeu? Mas assim, as pirâmides, ela... Aí, só que o pessoal do século XX e XXI não entende o seguinte. As pirâmides tinham uma função porque não era só uma função, na época, divina, né? Porque era uma, a ideia de você expressar um poder. Então, Imagina que você, com uma pirâmide naquele tempo, você está andando um dia para chegar lá. Nas pirâmides, já tá vendo a pirâmide lá brilhando, porque ela era pitada de branca, com o sol batendo. Outra coisa, a pirâmide demandava uma mão de obra muito grande. Então, o que acontecia? O faraó estava alimentando todo mundo. Isso evita o quê? Evita conflitos, evita rebelião. Não? Então, assim, a pirâmide ela tinha uma função social, para além de uma função religiosa. E, tal, e essa função social do, desse, desses monumentos, além, para além da religiosa eles vão mudar. Depois os, os, os faróis vão entender, olha, para que, que eu vou construir uma pirâmide, uma tumba, não? se eu posso construir com essa mesma quantidade de pedra, dez templos. Com dez templos, o que, que eu faço? Eu vou cooptar as sociedades locais, a elite local, eu vou dar trabalho para um montão de gente. Eu vou fazer o mercado, o comércio. O é, meu controle social vai ser muito melhor do que eu construía. Porque a construção de pirâmides depois ficou mal, mal, vamos dizer assim, mal vista pelos próprios egípcios. Estou aqui me ralando para você ter um grande pinto pontudo aí é. no céu, farol. Porra. Ó, quando Heródoto chega no Egito em 400 por de Cristo, tinha lá umas, umas lendas que diziam o seguinte: olha, a pirâmide de é, ele ficou sem dinheiro para continuar a construção. Então, o que, que ele fez? Oferecia a filha dele, que era linda, né, para os ricos. né? E cada rico né, que transasse com ela, dava um bloco. Caralho, o cara era o cafetão da própria filha. Que loucura. Então, percebe assim, quer dizer, isso mostra o quanto era isso quatrocentos 400 antes de Cristo. As pirâmides são 2.700 antes de Cristo. Pode não. crer. Esse é. é um farol recente. Certo? Certo. O longa longa duração você tá ele teve contato com essa história em 400 antes de cristo esse faraó é de 2.500 antes de cristo mais ou menos Pode crer. então 2.000 anos essa, essa história perdura então como isso era ruim assim né a impressão que vamos dizer a de pirâmide pirâmides é uma coisa onerosa e, e é muito importante para o faraó ele estar tá disposto a sacrificar a honra a da sua filha, filha né, né? Quer dizer, isso tudo isso é uma assim na verdade não deve ter feito isso é uma lenda né mas mostrando o quanto isso era ruim entre aspas, num mal visto mal visto né, né de certa uhum. forma né então ele passa para a questão dos templos então e pronto então o Egito quase não tem rebelião por conta dessas dessa desse processo todo né de, de, de uso então assim isso é algumas coisas que o pessoal os grupos mais recentes né dessas, dessas pesquisas mais criativas alternativas eles não estudam isso eles não se aprofundam na, na na, na história cultura. do Egito. É, na cultura. É foda, o cara quer... Eu acho que tem que se aprofundar na, na cultura e depois, ó, a partir disso eu passo pra esse lado de cá e faço. E o combate. faço a mais ali, né? Por que, porra? Você, você tem ah, milênios de história já documentada e estudos e tal, aí você vai ignorar tudo isso e focar no que é mais, inter... no mais interessante. Né? Porque você quer ah, protagonizar uma descoberta e tal, Não. mas já, mano, calma, primeiro você entende o básico. E aí depois Exato. tu vai para avançado. É, por isso que, por exemplo, eu entre meus colegas sou, sou considerado professor youtuber, né? Porque eu tenho esse cara, mas eu tenho. Não tem não nem 4 mil seguidores. Né? Tomara que realmente? Porque eu falo assim, é. Mas, por exemplo, se eu chegasse lá e colocasse essas coisas fantásticas, eu já tava com mais de 50 mil. Ah, com certeza, <laughs> galera. Agora de ouvir. É. Você pode trazer essas coisas fantásticas e dar o disclaimer. Ó, isso aqui. Ou, ou, tipo, você pode ser o o cara que, que acaba com os mitos modernos lá sobre eu acho que daria um bom, um bom conteúdo é, né? eu vou tentar explicar de uma outra forma Ó, tem um outro olhar gente para isso não tem só aquele olhar né sim tem... mas primeiro você <laughs> traz a ideia maluca põe na frente deles para eles ficarem muito interessados e depois se destrói vamos vamos né é. porque é essa questão então o o, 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 essas, uh, o mistério o mistério o fantástico fascina Cara, é o que me fascina. Não. O que me fascina no Egito é essa possibilidade de um dia os caras que estão estudando lá falar assim: ó, esquece tudo que a gente se, se, se acreditavam da história da humanidade. Descobrimos uma parada aqui que vai revolucionar o nosso conceito isso de pode, civilizações antigas. Isso, isso pode isso acontecer. Eu acredito, eu acredito que vai acontecer em breve. Não, já está acontecendo né? que é lá na Turquia. D Uf. Me diga mais, você estava falando porque o que acontece as duas cidades mais antigas que se tem cidade porque para o público entender você tem as vilas né tem os acampamentos quando a gente fala cidade é uma estrutura organizada com os bairros né quer dizer tem um bairro comercial então tem, tem a área administrativa tem as áreas de poder né então pode ser pequena pode ter mil habitantes mas tem essa estrutura pode ter três quatro cinco mil né então essas das cidades mais antigas a mais antiga que se conhecia era Jericó na Palestina, provavelmente por volta de 8 mil anos, como cidade mesmo, né? Quer dizer, não é acampamento. Aí foi descoberto, já tem algum tempo, né? Chatal Yuki, na Turquia, que é uma cidade muito mais estruturada, aparentemente, do que, né? Do que se tem em Jericó, e é mais antiga, por volta de uns 9 mil. Olha, então, veja, 9 mil anos atrás, gente, dizer, já, já tem, isso é mais do que Egito. Já deixou o Egito lá para trás. Pode crer. tem mil anos de história ali que... Já foi, porque o Egito você chega até... O Egito faraônico como a gente conhece, né e, o, e mesmo os sumerianos, você vai chegar 4 a 4 mil antes de Cristo, dali para tá tem muita areia. É né? tá o tá... dobro da, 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 da idade do, do Egito é? antigo. Você vê, são, são 6 mil anos, ali tem 9. São 3 mil anos mais para trás. E aí o que acontece? Em 95, né, tem uma descoberta muito importante, que é a globec que são um, um complexo, o é, um complexo cerimonial descoberto na Turquia. Hum. Né? Isso vai ser tomado pelos, pelos ufólogos que trabalham com a teoria do astronauta antigo, né? da, do paleocontato, que eles chamam também, o arqueofologia, né? cada área vai dar um nome para isso. E, uh, e vai, também vai ser tomada por a, pelo Dr. Schock, esses que querem mostrar que a, a história humana ela é mais an an antiga do que se pensa. Sim. Então, esse complexo ele foi datado, né, com bastante precisão, em 1995, de 11.500 anos que antes de Cristo. O complexo... O complexo é, cerimonial. Cerimonial. Lá. 11 mil anos. É, uma, uma, uns 12 mil anos atrás. Caralho! Né? E, na verdade, o que acontece? Ele não é uma coisa bagunçada, não. É um... São, é, é, são construções em pedra, colunas em pedra. Qual que é o nome pedra? exatamente mesmo? Pra gente go, puxar aqui alguma rapaz, imagem? Eu, eu, eu vou ser sincero que eu, às vezes eu não consigo falar esse nome direito não. Mas é é Gobekli... Acho que é Göbekli Tepe. Coloca templo de dois mil anos encontrado é, bota, na Turquia. Se você botar Tepe aí, Tepe... Gobekli... Gobekli... Com um K, Gobekli Tepe, ele vai corrigir. Quer dizer... É, Põe as imagens para a gente ver ali. Aí. Tá Do, 12 mil anos tem essas, então, essas paradas. Caralho, é enorme o negócio. Isso é é Então, veja só. Olha só, essas colunas, né, na verdade, elas foram todas trabalhadas não, no, em pedra. Uhum. Eu, não, eu, sinceramente, eu não sei. Eu estou estudando um pouco mais isso. né? Não, não sei se é granito, não é, não parece ser granito, mas tu, tudo bem. Acho que não. O, é tão... a, mas o importante é que essa, essas, é, esse complexo de pedra, né? Tem uma série de imagens, né? Dá para ver? Não sei se dá para ver. Tem algumas imagens. Clica aí nessa, nessa, não, lá em cima, essa, isso aí, Você Clica nessa aí que essa dá a entender que é muito. Se conseguir colocar a tela cheia, não Olha, sei você se... vê, você vê que, que é uma que é. Oh, oh, coloque abrindo abrir a imagem em né? nova aba, isso uhum. hum. veja né aquela parte mais à esquerda ali é, é uma essas partes mais aqui à esquerda né que são a parte mais cerimonial mais embaixo ali né uhum. circular é tipo um, um teatro parece um teatro, um teatro né um é. cerimonial e tem e tem animais esculpidos animais que são aparentemente desconhecidos da, da, da região ah é Caralho. mas conhecidos pela humanidade já. Ah, já. pela humanidade ah, mas que aparentemente não é... não era para estar lá naquela naquele momento é. Entendi. Não é comum ali daquela região. Entendi. Né? E algumas, alguns hieróglifos, desenhos que parecem hierógrafos. Né? Então, o Dr. Schock pode estar tá trabalhando nesse aspecto. É interessante, então, hein? vamos fazer uma reflexão. Assim. Olha só, né? isso não é uma construção simples. E não é só essa. Tem mais, tem mais. Ele já sabe que tem outras desse tipo ainda debaixo da Terra. Já, já sabem o local, mas não fizeram ainda não, não a fizeram. pesquisa completa. Então, esse negócio é gigantesco, tá? Agora, vamos fazer uma reflexão aqui. Isso tem 12 mil anos. Né? Então, a, a, a sociedade construiu isso, tinha que ter um nível de tecnologia... Né? Igual dos, igual dos gregos, pelo menos. Exato, né? é, dos gregos, do Egito, para trabalhar com pedra, ou então das populações né, da, das sociedades americanas aqui, para trabalhar com pedra, cortar pedra, transportar, polir, fazer isso. Então, não é uma sociedade que surgiu 500 anos antes disso. Ela deve ser sei lá, uns Mas, mil anos. Pode crer? Pelo menos. Pelo menos. Então, quer dizer, a sociedade que produziu isso talvez tenha 13 mil anos. Mas ela. Vamos supor. Vamos supor que ela tenha 13 mil anos. Mas ela tem 13 mil anos dela uma sociedade relativamente sofisticada, mas ela passou por uma, por uma fase ainda menos sofisticada. Aldeias e primitivas. Como a gente falou aqui do Egito pré-dinástico, é mais simples. Então, isso aí está mais para trás ainda. Então, quer dizer. Isso mostra que, aí, veja, pensando do lado humano, pensando do lado humano, né? Esse, pode ser que a gente encontre, né, no futuro, né eles encontrem aí artefatos de 15 mil anos de uma sociedade complexa. Pode crer, isso aí muda completamente já o pensamento moderno é? sobre as civilizações, civilizações antigas. Civilizações Agora, tendência não, mas isso aí foi feito pelos alienígenas, ou foi apoiado pelos alienígenas. Eu, eu não defendo muito isso, eu defendo mais o espírito humano agindo. Não, eu até terra. quero que os alienígenas existam, eu até estou aberto a essa possibilidade, mas isso não é coisa de alienígena, não. Eu consigo é... imaginar humanos fazendo isso. Exato. Cara, se, eu só vou acreditar algum alienígena se tiver algum material que a gente nem consegue produzir agora que é encontrado debaixo Sim. da terra, entendeu? Aí. Aí a gente começa a conversar de, de alienígena. Mas por enquanto, eu só eu acho que a gente subestima muito a humanidade. A gente acha que a gente é muito burro, mas ele não é burro. Quer dizer, os, né, quando fala em primitivo, é como se o primitivo fosse imbecil. E não é. Eles têm uma. Não... Ele tem a mesma capacidade cognitiva Exatamente. que a gente tem, só não tem a cultura. O, o Eles encontrar soluções. né Por isso que a gente às vezes não consegue entender as soluções dele, porque a gente não está lá. Sim, a ah. gente não pensa como eles pensariam, Exatamente. né? só Como que eu vou construir um prédio? Ah, uma escavadeira, unidade um e tal, você não pensa, você não trabalha para descobrir outras formas porque você não precisa. Não precisa, então é, essa é, é, é a grande polêmica. Mas o fato é que... É, nisso... Mas eu achei interessante que você falou, desculpa te cortar, ah. mas eu achei interessante que você falou dos hierogrifos, que tinha, não hierogrifos, mas tinham escrituras parecidas com os hierogrifos. É, não, sim é quando eu falei, não é egípcio não, né? Assim, tem uns um desenhos, né? Aham. Uh -huh. Que o doutor Shaw acha que é uma escrita, porque são, são ideogramas, né? Que Mas eles de... são parecidos com o que são encontrados no Egito? Não, não, não. não são. Ah, não. Entendi. É um outro, ideo, outro ideograma. Que a gente já estava já é, pirando aqui falei: caralho, não, será que, um que tem ideo... uma conexão não, com as outras? são ideogramas, é como se fosse uma linguagem deles, uma escrita deles. Entendi. Né, assim, entendi. Né? Mas também isso aí é, uma, é algo ainda, vamos dizer assim, carece ainda de mais análise. É uma hipótese. É. É. Às vezes era só um desenho mesmo. Um desenho e... mesmo, e a gente a... está viajando aqui, Sim. né? O doutor Shaw está viajando nesse negócio. Pode crer. Mas a ideia é que é, assim nós temos que estar né, o pesquisador precisa estar com a mente aberta né, em todos assim, os preconceitos E, e por exemplo, tem, nós temos aí, a Turquia hoje é um ponto interessante nesse aspecto de você falar de uma, de uma história mais, mais para trás, né, vamos Sim. dizer assim? Né? E, e pelo vamos... tanto de, de terremoto que eles têm lá, até tem a explicação, porque não, não encontra tanta cidade, deve ter tudo. Deve estar tudo, tudo, tudo pedacinho caquinho lá. É, vai saber, né? Não sei. Tá? Mas isso, isso é uma coisa interessante. Então, pode Eu não, não acho que o Egito possa ter uma história mais antiga. Até acho que possa ter, sim. O problema são as evidências, né? Pode crer. Aqui tem evidências. Entendeu? Sim, que, que são incontestáveis, que mudaram o pensamento moderno hoje. Então, então ó. Você agora que está estudando, se seu professor de história da, da, do fundamental, te disser aqui, a civilização tem 6 mil anos mais antiga, tá mentindo para você, viu? Já, já tem novos, novas coisas Tenta. aí. Só que é um estudo mais devagar, mas, né? É uma coisa mais lenta, é um trabalho. Você chega nas escolas, tipo, para você que dá aula de faculdade, eu imagino que chega, mas é, para quem é professor do, do, de quarta série, assim. Olha, eu já escrevi livro didático, né? Assim, já, já fui chamado para fazer um trabalho. Né? E. Pode falar? É Claro, poder? pode, pode né? falar. É editora Moderna, é para fazer livros didáticos, estão bem interessantes. A, a série tem uma série muito boa. Né? Eles são bem interessantes na, na forma de como trabalhar o mundo antigo. Né? Então, assim algumas editoras didáticas elas são mais vanguardistas. Então, pode ser que numa dessas dessas edições, eles possam começar a colocar. Atualizar. Porque não faz atualizar. Sentido nem ensinar a história errada para os moleques. Exato. Tá né? Atualizar. O que às vezes as pessoas falam assim, ah, não, mas essa não é uma história que a gente não aprende na escola. Eu falei, olha, gente, um, o ensino fundamental, eu vou debater algumas uma, coisas que a gente está falando aqui, não faz sentido porque, assim, não é o foco para as assim, crianças. Né? Pra, assim, é, não precisa saber do avançado da história agora. Vou, vou complicar agora. O, né, a cabeça desse. Vamos lá, né? Agora, algumas coisas algumas novidades que aparecerem, por exemplo. As construções egípcias não foram feitas por mão de obra escrava. E isso tem que estar no ah, é? É. Não, cara, não. Caralho, tem filme sobre isso, cara. Como Exato. assim? Não tá tem, acabando tem. com a minha, me com a minha é. memória nostálgica do filme. Então não, não era um escravo. Não tem essa coisa de dar chicotada. Você imagina o cara trabalhando tomando chicotada? Eu imagino que ele morreria no sol, né? <laughs> eventualmente, rapidamente. Então, não assim então Hoje a gente tem, A gente tem. tem tinha escravo no né? Egito, tinha, os escravos eram mais urbanos. Né? Ele vai fazer minha comida, vai preparar meu banho, vai cuidar do meu jardim. Mas ele, o escravo não era maltratado, não era torturado. Não, não tinha essa noção. Tá? A, a, a outra coisa também é a gente ter os vários níveis de formas de escravidão, de trabalho compulsório. Né? Então, a -negra, a escravidão negra, com certeza foi assim. A mais perversa a, a avassaladora, né? Você vê, por exemplo, no, no Egito isso é mais tranquilo. Na lá, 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 a, a Mesopotâmia, lá, no, a, a, a Babilônia, então era mais tranquilo. né? Por exemplo, os podia no Egito, o escravo podia ter propriedade até, ah, né? Caralho. Ele podia, ele, uh, ele podia casar com uma pessoa livre. E no, no Egito, por exemplo, o, o status é dado pela mulher, porque no Egito a, a, a linhagem é pela mulher. Então se eu sou livre, eu posso casar com uma escrava. O filho vai ser escravo, porque a linhagem né é dada pela mulher. Entendi. Pode até ter alforriado depois, tinha isso também, processo de, de alforria, como tinha também lá na Mesopotâmia. Né? Mas, agora, se a mulher é livre e o, e o a pessoa for escrava, que ela podia casar com uma pessoa escrava, o filho era livre, porque é ela que dá a linhagem. Entendi, né? entendi. Então, assim, são outras formas né de compreender. Só que a gente. Vai falar isso num ensino um fundamental inicialmente? Não, mas eu posso dizer no fundo fundamental: olha, esses, essas construções antigas né, no Egito sobre, né, e mesmo em outras outra sociedades não são feitas por mão de obra escrava exclusivamente. No caso do Egito, não é nem exclusivamente. Né, assim, não eram feitas, eram feitas por mão de obras assalariadas e tal. Né? Isso, é, isso é, é. Eu acho que é importante mudar esse paradigma na, paradigma na, na mente da, das crianças, da galera, justamente para. Porra, dá uma, uma luz mais até benevolente Exato. ao homem, né? Porque Exato. se a gente ensina que não, todas as civilizações antigas era os caras torturavam, todo mundo escrava, era tudo uma merda, não, mas calma, calma, não era assim, não era a gente assim. não é tão perverso assim, não entendeu? Era. A coisa não. Agora, tinha escravo? Tinha, né? Os escravos eram escravos de guerra, né? Tinha mercado de escravos, não. O Egito tinha uma quantidade relativamente pequena de escravos em relação à né? a, a Suméria também, né? o, lá no, na Mesopotâmia, tinha uma, uma quantidade pequena, relativamente pequena, quer dizer, é muito. Você tem templos egípcios lá que tem 20 mil escravos, 30 mil escravos. Entendi, né? entendi. Mas, Qual assim, que era a população estimada do Egito na época, olha, 4 mil anos atrás, quando eles construíram as grandonas? É, isso, isso a, a estimativa que se tem, o assim, que é frouxa, não dá para a gente, né? é, mas é por volta de 1.500 Cristo é por volta aí de 5 milhões de habitantes. Entendi, entendi. Entendeu? É, era uma grande civilização, okay. né? Então, Para a então, época. É, né? Para época, né? Então, sim, então é... é... Mas é, é algo difícil de lidar, né? Assim. Pode, não pode ser maior ou menor, assim. Pode ser maior ou menor, né? A, a, o nível de morta a, a mortalidade infantil era alta, né? E a expectativa de vida era baixa, né? Então, você... Qual que era a expectativa? Na faixa dos 30, 35 anos, né? Lógico, quem é da elite pode, né? chegava a 50, né? E tem faraóis que vão, que vão chegar aí, né? 90, Há 90 tá? anos com a casa do Raimester II. Ah, olha Ham, II né? reinou com 67 anos. Teve mais de 100 esposas, mais de 130 30 filhos. Né? Então, as condições não eram tão boas, realmente, para o egípcio médio, né? É, para o egípcio médio, a coisa não, talvez não era, muito, não era muito fácil. 35 anos, 40... Mas se pensar bem, aqui não é muito diferente da Idade Média, não. A Idade Média também chegou aos 40 e poucos anos, talvez 30 e poucos, 40 anos, né? Da expectativa de vida, né? Mas, mas aí, lá era a questão sanitária da Idade Média, né? No Egito, o Egito era mais... Tinha mais preocupação com essa questão da, da, da limpeza, do cuidado, mas. Expectativa de vida, não tem jeito, né? Às então, vezes, os, os, os jacaré muito foda, lá Que comia as pessoas. É, pessoa. não, tinha muita doença, né? Não, é. tinha muita. Então, e... eles não deviam ter esgoto, essas coisas. É, eles cuidavam dos esgotos, <laughs> sumidouros, eles tinham. uma, uma... Ah, eles tinham um sistema de esgoto? Eles não tinham esgoto lá, né? Você vai encontrar mais com os romanos, né? Mas assim, é, é, os excrementos, essas coisas, né? Eles eram. Jogados no, vala, Descartados né? em ovo distante da cidade. Né? Uhum. Mas se é descartado distante da cidade e cai no Nilo, noce porque você pode beber aquela água mesmo, então, né? E vai. Né? Diarreia deve matar, devia matar muita, devia gente, muita gente, na, gente na época. E né? lá é quente. Dá mais no deserto, né? No deserto quente, pra caramba. Então, na, essa questão da diarreia realmente, né? Então a. a, a, a Loucura, morta... né? Antigamente diarreia o nosso maior inimigo, diarreia. É, Exato. <laughs> É, que o maior matador é mosquito, né? Pode crer, isso até hoje. Até né? hoje, é, né? É foda. O né? A pessoa pensa que é, o, que é a serpente, que é não sei. Que é, quem o mata. Leão. É, que, que mata mais no mundo é o mosquito. Bichinho pequenininho pequenininhos da bota. É. é foda. Podia alterar geneticamente os mosquitos para eles sumirem. Esquecer é um animal que não tem nenhuma defesa dos ah, direitos rapaz, animais, mano. eu acho. É, que porque mata milhões por ano, cara. É inacreditável. Sim, né? malária e tudo mais. Nossa, né? isso aí é, né? Pode crer, e, e eu, acho, eu acho interessante de, de, de pensar essas coisas e, e tal. E, mas o Egito não é, como você falou, a única fonte de história antiga que você falou da Turquia, então, essa, essa descoberta. A gente tem aquele negócio da China lá, que eles Sim. descobriram o a primeira o a primeira, a primeira tumba do primeiro imperador da China dois mil é, anos foi, atrás né sim. imagina o tanto de informação que não deve ter lá na nessa, nessa tumba e ela está fechada até hoje eu acho que isso, isso é algo que me dá alegria é triste mas me dá alegria porque tem muita coisa que a gente já sabe mas a gente não não está indo explorar não está explorada né? Né? aquela a, porque assim é uma área muito grande, né? E como ele tinha um exército de 8 mil estátuas, né? acho que é 8 ou 9 mil estátuas. Sim, eu já vi. Muito não. louco isso aí, né? E se, uh... Os caras até falam que, na verdade, aquilo, eles vão ressuscitar. e, e Isso, e... né? E são pessoas. E aqui não é muito a minha área, mas pelo menos. Não são iguais, né? Sim. Cada um é um. O rosto é diferente. Ah, entendi, dos, dos soldados do soldado, lá. soldados, em... eles são. Eles são soldados, né? Imagino que eles pegaram um soldado realmente ó e copiaram aquele soldado ali. né Pode crer. E a tumba, né? Deve estar cheia de mercúrio lá, tem vazamento de mercúrio, porque ah, é? eles tinham a noção do. Eles tinham uma, uma... O mercúrio era, era importante para ele como uma coisa que, que fosse, vamos dizer assim, fortalecer a vida, né? Na verdade, o que acaba com a vida, né? Mas então. Tem... Então, assim, tem, tem ainda muitos mistérios. Né? Na América Latina, na América... Hoje, o um outro lugar que está sendo muito explorado é a América do Sul. Né? Assim, é, é, as culturas pré-colombianas estão tendo um novo impulsionamento na, nas pesquisas, né? e mesmo a Amazônia. A Amazônia tem sido, tem sido foco. Tem muitos arqueólogos, até na, nas minhas lives, lá tem uns, chamamos de arqueólogos, Tratando da, da ocupação da amazônica, que na verdade remonta aí a 8, 10 mil anos. Né? Ah, é? Já tem essas informações? Já tem essas informações. Caralho, que da uma... Eu é. acho muito legal esse negócio da Amazônia. É porque. Não sei se você já viu esse argumento, mas há quem argumente que a floresta amazônica ela não é natural. Ela foi planejada por um povo antigo e eles, eles falam de uma, uma terra especial que tem na Amazônia, que foi... Terra preta. É, terra preta, exato. Que hum. é uma terra que não é natural e, não, e, não. e que foi criada por uma civilização através de, de, de composições químicas é assim. da terra mesmo para criar uma terra super nutritiva para, no final, eles terem, eles terem produção de alimento abundante vindo da floresta. É, é a, a, as teorias, né, é, não é muito assim, a da arqueologia da Amazônia, né? Mas, assim, o que eu posso dizer é que... É, Existia uma noção, de uma, de uma escola americana, né, que na verdade a Amazônia teria sido ocupada, aí, quer dizer, o, a América do Sul 11 mil anos e nós aqui, na Amazônia, 9 mil. Né? Hoje esses números já não, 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 não batem. Né? A Nietzsche Guidon, na, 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 aquela da, da, ela é da Universidade São Ramon Nonato, rapaz, lá na, do Piauí. Né? Ela fez uma série de estudos que inicialmente foram contestados e tal, mas hoje muitos arqueólogos né, são favoráveis. A, arqueologia, a, a escola americana acha que não, mas ela consegue datar a presença de população aqui com 40 mil anos. 40 e tal. mil é. anos? É. E tem situações, por exemplo, se eu não me engano, foi, não sei se foi no centro do Brasil, né, um, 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 uh, um nativo, lembra né, assim, né? Um, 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 combate, um, desse, né, um, um dos nossos ancestrais, né, em combate com uma preguiça gigante, morreu. né Ele matou a preguiça, mas a preguiça que caiu em cima dele. né Então, ele morreu junto um, com a preguiça. E como elas já estão extinta há mais de 20 mil anos, então teria. né Uma prova. Caralho, eles né, acharam esses ossos? Essas coisas. Né, então, eu já ouvi, ouvi esses comentários, né, mas. O fato é que assim a gente tem uma, a, a, a presença humana uh, no Brasil, na América do Sul, ela é muito maior do que se pensa. Agora, como eles chegaram lá é que está sendo a nova discussão, porque eles não vieram pela aquelas velha história lá de cima das tá aleutas, e, né hum. ponte de gelo, aleutas, descer pelo México, chegar aqui. Né? Eles não vieram. Então, se pá, os humanos saíram daqui, a gente nem sabe, né? Mesmo surgiu né? daqui, a gente nem sabe. Eles estão, né? Pô, se tem 40 mil anos o negócio é, que eles estão encontrando e o outro lugar, no outro mundo mais antigo que a gente tem, tem 13, você tem 30 mil anos ali de, é. de, de, de história a mais aqui, tá ligado? Tem. Mas, mas lá também deve ter mais, é, assim, é, <laughs> é. Aquela, é aquela coisa que eu comento pra você: que assim, na verdade, não são cidades assim, né? A gente não sabe como é que esses grupos se, se organizavam, né? Agora, a terra preta é uma produção dessas culturas. Né? E, e, e não tem só isso. Né? Essas culturas da, da, da Amazônia, né? elas ela uma Eu não conhecia, foi até um arqueólogo, numa das lives, com um arqueólogo comentando comigo, fa falando sobre os chamados aterrados. Eles, na verdade, porque veja bem, a pessoa fala: ah, não tem pirâmide na Amazônia. Gente, a gente tem que pensar que. Existe uma geografia no local. Então você vai usar os materiais que tem para você produzir. Né? Não vai ter pirâmide na Amazônia, porque não vai ter pedra para você fazer isso. Né? Eles vão fazer as construções de outra forma. Né? E assim, qual é a necessidade daquela população de fazer pirâmide? Entendeu? Então as pessoas pensam que pirâmide é sinal de evolução. Né? Não. Cada, cada Porque sociedade. é um feito de engenharia Exato. In, in, incrível, Incrível, né? mas assim, cada sociedade tem sua solução para... Né? Bom, a Terra Preta é um feito de engenharia Exato, incrível, incrível também, né? se for para pensar. Se, se a gosta. gente não consegue replicar até hoje. A ciência moderna não consegue replicar, saber a fórmula da Terra Preta para replicar. E tem, e tem Terra Preta lá, a pessoa está plantando a Terra Preta. Pois é. Né? E aí, o que acontece? Tem os aterrados, que são verdadeiras ilhas, né? aterrados em ilhas, onde, na verdade, aldeias né? eram construídas em cima. E está até hoje lá esse negócio. Né? Então, tem alguns outros mistérios na Amazônia que a gente não dá muita atenção. Por conta, assim, até da dificuldade, assim, os materiais são mais perecíveis, né? A dificuldade de você. tem que ser um trabalho mais de arqueologia mesmo, né? não só das narrativas, porque você não tem escrita, né? Então, então, Fora que, pô, fazer um trabalho de arqueologia no deserto é ser bem mais fácil do que fazer no meio da floresta nossa, amazônica, né? né? <laughs> tu imagina, o um inferno que não deve ser de inseto, de bicho, de não T sei o é, quê. Tigre, tudo, tigre não tem, mas, mas tipo. É, sim, <laughs> até. Né? Então, assim, e o que, o, uma coisa que as, muitas pessoas não sabem, por exemplo, que na, a, essa ideia de geoglifos no mundo inteiro, na Amazônia também tem. Hum. tem. Tem. Até se ele colocar aí, botar geoglifos na Amazônia, a gente vai. Encontrar Vamos, quero um negócio, ver. Né? Põe aí, põe aí. O Coca está com uma mão só, então tenha paciência com ele. <laughs> o o, o Ifan fez até um livro, está em PDF, quem quiser, faça. Você bota lá geoglifos, né, na Amazônia, que são a catalogar uns 500 geoglifos feitos né, por sociedades. Olha, olha aí. só. Olha né? só. Esses geoglifos eles são produtos da, da, de culturas. Né? Antigas. Da, antigas na Amazônia. Né? Eles dataram já? Isso, não? É, olha, ele aquela coisa, alguns de 6 mil, 8 mil, depende, né? Tem mais é antigo para caralho, surpreendente que durou tanto tempo. Agora, né? qual é... por que, que a gente consegue ver esses geoglifos hoje, né? Por uma coisa ruim, desmatamento. Né? Consegue ver por causa do de... É <laughs> ruim e é bom, e é bom, pra bom. essas pessoas. Os arqueólogos é bom. Porque senão a gente não teria acesso a esses geoglifos, entendeu? Sim. Só que hoje tem uma tecnologia né, que é chamada LiDAR, né, que é uma tecnologia de raio laser que vai mapeando em cima da floresta. Então, ele mapeia todas as estruturas. Se a gente usasse o LiDAR, com certeza ia ver isso sem precisar de de ter desmatado, desmatado. né? Não foi, não era necessário, né? É, isso aí foi casual? Porque acontece. O cara desmatou né, para para fazer alguma coisa, né? Na, na terra dele e aí ele viu. Né? E essas valas aí tem três metros de profundidade, ah, né, um metro e meio. Né? O negócio parece é... até uma, uma fundação de uma cidade sim, até, né? Não sei sim, qual sim. o tamanho desse não são grandes, ele tem aí, alguns tem mais de 100 por 100, 100 metros por 100 metros. Pô, assim. é interessante. E ali o estado de futebol. Pode ver que tem alguns que são conectados entre si, isso, né? Isso, e a TV desistiu. <laughs> mas provavelmente, talvez, né? Aqui a gente está fazendo especulações, mas poderia ser realmente a fundação de uma cidade antiga, né? E assim, os, os arqueólogos da Amazônia trabalham com essas populações indígenas, nativas, que desenvolveram isso, né? Estudam esse negócio. Então, assim, a Amazônia tem muito a oferecer ainda de pesquisa, né? E e como que é o financiamento, o financiamento dessas pesquisas? Porque aqui, para mim, parece que tá... o mundo com a tecnologia começou uma nova corrida arqueológica. Sim. E o Brasil, para mim, vai ser o, o o o point dessa corrida arqueológica. Sim, sim, sim. Então, é... imagino que o nosso governo o anterior e o novo já está já estão investindo nisso para caramba é o, o, o que um dos problemas que, que a universidade tem é justamente o que é verba né para fazer é, pesquisa de campo é, Pesquisa de campo e tal você tem muitos problemas sociais então acaba desviando mais para um lado social está passando fome do que você é, é. e a gente não resolve a fome também não resolve a pesquisa é. então, fica com os dois problemas os mesmo problemas tempo. <laughs> então sim mas hoje assim são basicamente são as universidades que vão bancando isso e seria muito bom se a iniciativa privada por algum mecanismo, né, pudesse associar as universidades, por pelas fundações, as universidades têm fundações, né, em que tivesse aí um, acho que já tem, mas não sei se fazem, mas tivesse um, um redução de imposto, alguma facilidade fiscal ah, para ah, as empresas né? de farmacêutica, eles poderiam é pagar é, coisas arqueológicas e ao mesmo tempo pedir para pegar assim, amostras de, de, de plantas para produzir novos remédios tanto de, é. de de planta que a gente Exato. nem sabe quais propriedades é. uh, terapêuticas é. que pode, pode ter, ter que não. tem lá né então tem uma, uma parceria dessas que que ajudasse né assim a, a, a não onerar tanto o, o estado vamos dizer assim com essa porque tem muito é muito trabalho né é. e, ah, que, eu, e a iniciativa eu... né, a iniciativa privada ajudando nesse aspecto então por exemplo, você pegar um, um, um avião para colocar um helicóptero, colocar o um LiDAR, né, um, você contratar um serviço desse, não é barato, né? Porque senão, com certeza, os arqueólogos da Amazônia estavam. Então estavam todo mundo fazendo. Não ah, ah. vou lá, não. Faz o seguinte, o helicóptero, vai lá, faz a varredura. <laughs> aí depois eu vou pensar se eu vou botar o pé naquele negócio lá. Né? Seria o certo, né? né? O estratégico que é você fazer. Fazer negócio. Então, por exemplo, re, recentemente, há uns dois, um ano, um ano pouco, foi descoberta um, pirâmides na Bolívia de, de terra, né? feita de, de terra, dentro, muito dentro da, dentro da floresta amazônica, né? pelo LAIDA, por esse sistema. Mas eles já tinham noção lá, porque eles tinham, já estudavam aquela cultura. e falaram: olha, tudo indica que naquela região ali tem uma, uma estrutura. E aí eles conseguiram patrocínio e tal. O LAIDA foi lá, Ó, realmente está aqui. Então, eles já sabem que está lá. Daqui a pouco eles se organizam, né? Verbas e tal, montam uma expedição para fazer um levantamento. Porque se meter no meio do mato desse não. Deve ser caro para caramba, deve custar milhões uma expedição bem feita para o meio da Amazônia para escavar Olha, uma. Rapaz, eu não tenho ideia assim, né? Assim, mas eu acho que o Um helicóptero não é só vai. Bom, 30 mil de gasolina de helicóptero, aí 200 mil para levar os equipamentos. Mais a mão de obra, alguns milhões, algumas dezenas de milhões para fazer uma, não, não, não. um projeto desse. De, Imagina assim, por exemplo, não sei se chega tanto para mas mesmo assim, vamos porque é um lugar muito inóspito. O cara não vai chegar por terra, tem, tem que chegar, derrubar a clareira, como fosse uma coisa militar mesmo, abrir uma clareira, né? permissão lá para acabar com aquelas árvores ali né, mas... e tal. Tá pouca coisa e aí fazer uma clareira e montar uma base ali então o helicóptero vem abastece e volta né está escavando dá, vai vai volta entendi então isso, por exemplo não não é a gente vê em filme essas coisas né sim né? mas isso é uma é, talvez uma, uma possibilidade para explorar porque a Amazônia assim a Amazônia entrou muito houve uma questão muito política envolvendo a Amazônia nos últimos anos né mas a parte disso é é uma área que tem sim muita exploração não tem tem arqueólogos bons arqueólogos trabalhando as universidades federal do Paraná do Paraná do Pará né? e da Amazônia mesmo eles estão trabalhando e essa e a ideia do estudos estudo sobre os, os geoglifos né que acontece mais na Amazônia Ocidental mais ali pro, do meio da Amazônia para o Acre ali, né? isso acontece mais do lado de lá Entendi. não do lado do né, Atlântico assim né ah. por né? então é tem muita coisa que pode ser né, para ser estudada já se estudou muita coisa já se chegou muita a né, algumas coisas assim inacreditável por exemplo Poxa, né? 40 mil anos se a gente descobrir se tipo se isso realmente está confirmado que tem uma civilização de... para mim isso tinha que explodir a mente de todo todo brasileiro é, é, hoje se assim, a, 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 a eu, uma publicação né, o Eduardo Gomes é um dos arqueólogos mais importantes ele tem um livro falando né, de 8 mil anos né, mas eu já vi trabalhos que já colocam em 12 mil anos dessa dessa presença, já dessa sociedade mais complexa né, trabalhando ali. Pode crer. Né? Então, assim, a, a, o estudo da Amazônia é um estudo assim que vale, a, não é minha área, né? Assim, mas eu, não, não tem, é porque não dá tempo de a gente, gente ficar pegar tudo, né? Pô, se você for você é expert em todos os cantos da história, você não, vai ter que viver 30 mil anos. Não pode ter família, não pode ter ninguém, né? Não pode. Tem que ter berço de ouro, pode ter conta, não pode ter... É. Só pode pensar nisso, Sim. Né? Então, mas assim, é uma área que preci... eu acho interessante, tem trabalho. O outro lado também, um problema nosso, a ideia da academia, é que a gente faz pouca propaganda da gente, né? É, eu, eu já, já conversei com o Serjão, que é professor de, de, de Física e tal, sim. e ele fala que existia um... um, um uma resistência da academia em ocupar isso. certos espaços da internet assim isso. como se a internet fosse uh, tirar a credibilidade que ele possui como um acadêmico isso. né isso é uma isso é uma coisa que foi mudando né eu desde 2002 né junto com, eu, naquela época eu tinha terminado meu mestrado não né, e conheci um grupo de professores né que que nós tínhamos uma visão um pouco diferente a gente precisa assim a população não tem que vir até a gente. A gente tem que tem que ir lá. Sim. E vocês têm material para entreter a galera? Exatamente. Porque pô, cês, cês tão, cês, vocês estão vocês estão falando de, de re, redescobrir toda a história da humanidade. Isso é muito interessante. Sim. E outra coisa assim, eu fiz uma tese de doutorado que o Estado pagou isso. Eu tenho que eu, eu tenho eu pelo menos quando eu fiz terminei minha tese, eu, eu mestrado eu fiz sem bolsa, mas doutorado eu fiz com bolsa. E botar na cabeça o seguinte, veja, o Estado pagou esse negócio. Eu tenho que eu tenho que devolver isso para a sociedade de alguma forma. E assim, a minha área é muito específica. Eu falei, bom, gente, então eu vou devolver de outra forma, eu vou, tra eu vou devolver, uh, com, trabalhando na área de ensino, ampliando isso, facilitando a linguagem, levando isso. Né? E aí uma das coisas que eu pensei, aí congreguei um grupo de professores, aí o Pedro Paulo Funari, que é da Unicamp aqui, é, é, o professor Carlanca é na Universidade Federal de Alfenas, né? tem professores da, da, da Universidade Federal do, do, do Paraná. O que a gente faz? gente vamos nos, nos, nos oferecer para quê? Para as revistas. Então em 2012 a gente começou a se oferecer para ajudar as revistas da aventura na história, de não sei o que da história. Tudo, oh, nós tudo... é, vamos fazer essas pautas aí melhorar um pouquinho, né? Vamos, traz, o, traz o. Isso. O... A gente falou assim: olha, a gente não... Eu não Quero nada em troca, eu quero não... só só divulga que... o meu nome Divulgo Divulga o nome, divulga ali a. Olha, o conhecimento, né? e isso deu muito certo a gente chegou a um ponto com mais de 10 revistas né e eu indicava os pesquisadores de divino facilitava para os repórteres os caras ficam enlouquecidos então, às certo. vezes o conhecimento né? da comunidade né facilitava então assim, né? então é, do, então sim é uma coisa que que assim eu estou devolvendo meu doutorado aquilo que o estado né, pagou para mim um de, investimento que a sociedade fez, fez em, em você mim, de, de alguma forma então essa é, é a, a, a gente faz isso ainda hoje Hoje um pouco menos, porque algumas revistas saíram né, paradas né, e tal. Agora vocês vêm no podcast, nos podcasts. Pode, Antônio. O <laughs> um podcast tem um efeito muito mais poderoso. É, é que é, é digital, né? E, e. Esse, esse tema Egito, ele é muito uh, recorrente em podcast gringo, entendeu? Ah, é? os, entendeu? Os gringos, eles são ficcionados por esse tema, o tema Egito, inclusive a Amazônia. Eles vivem falando da Amazônia nos podcasts. Então esse é um tema que está muito em alta lá fora ah, e tudo bem. que está em alta lá fora... Vai. Fique em rota aqui no Brasil, eventualmente. Então, eu acho que você está num, tá num nicho muito interessante nesse momento da, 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 da história da humanidade. É um, é um momento legal de você ser um arqueólogo, na ah, minha então, opinião. É, é isso que eu vou comentar com meus, meus colegas, esses colegas. Porque assim, tem professores que não gostam de fazer isso. É a natureza dele, não é porque ele tem preconceito. É a natureza dele. Ele não tem. Ah, não, vou ficar aqui na frente. Ele é um cara dos livros, ele quer ficar lá sentado no seu porão dos é. livros, lendo porrada de livro e fazendo estudo e tal. É assim, ele até conversa com você, mas tá aqui falando, com câmera aqui, um montão de gente tá vendo. Não é a praia dele, a praia Sim. dele é dar aula, né? Então, ah, um monte de gente vendo também, né? É, e muda e é ainda pessoalmente, que é pior ainda, né? <laughs> mas é um grupo, né? Então tem alguns que não gostam desse negócio, né? Mas não é preconceito, eles não têm, né? Não tem essa, que é essa... São pessoas acostumadas às coisas é, do jeito que eram antes. É tradicional, né? Sim. Então. Agora, tem um grupo, não, que o grupo que está... Hoje, se a gente pensa, isso que você colocou é verdade. Houve um tempo aí que, que é assim, o professor que está num, numa mídia é mais, assim, pô, cara, não é muito legal. Hoje, se você procura lá na, na, no YouTube, por exemplo, você tem vários programas de arqueologia, com os arqueólogos comentando, ensinando. Eu mesmo dou aulas de vezes para os meus alunos, eu sou de história, mas eu tenho um pé na arqueologia. Então, na minha, eu tenho uma disciplina de arqueologia que eu uso muito material visual desses arqueólogos, que estão. os livros, evidentemente, mas, mas eu uso material visual porque é o seguinte, a gente fala, olha, olha só, isso é agora, eles estão fazendo isso. Vocês, quando se formarem, vocês não podem perder esse bonde. Entendeu? Vocês precisam. Tá Se é a ser atualizado. Né? A atualizado nessas coisas. Então, existe hoje um grupo a, a, que, colo... que, que faz isso. Não é muito grande, mas tem. Né? Assim, o que há algum tempo não tinha. Assim, né? não, não, eu acho ótimo. Eu estou vendo uma tendência de vocês saírem da toca, <laughs> saírem da toca isso. da academia e começarem a, a conversar com seres humanos não, Mas isso, isso é uma é... discussão que assim, eu sempre levei nos, nos congressos mesmo, eu dou aula na, na UF de Campos. Então, uma das discussões de lá na prefeitura foi né, um dos projetos que, infelizmente, não vingou, mas é, é questões políticas. Mas vai, isso vai voltar é que é justamente o seguinte: olha, a universidade ela, ela pode esperar que a pessoa venha. Ah, mas, ah, mas tem movimento social para movimento social. Eles saem, mas tem que sair para isso aqui. Né? Assim, sair para é, eu, eu tenho uma sensação levar. que a produção científica brasileira ela é, é o foco dela está errado. A gente está uh, trabalhando muito em desenvolver novos horizontes dentro de ciências sociais, mas a gente não se preocupa em desenvolver novos horizontes das ciências técnicas. Tipo, cadê os grandes laboratórios de robótica do Brasil? Cadê os grandes laboratórios de, de manipulação genética do Brasil? Cadê os grandes laboratórios de inteligência artificial do Brasil? Essas coisas não existem e, e, e são as, as, as indústrias do futuro. Então, o Brasil está. Se condenando a ser uma colônia para sempre, né? infelizmente. É, eu posso discordar de você claro. só detalhes. Um detalhe? Assim, o que acontece é a exposição. Por exemplo, alguns segmentos das ciências humanas são mais fáceis de estar aqui, de se expor. Sim. Né? Outros não são. Você já viu lá o, aquele The Big Bang Theory? Já, né? não assisti muito, mas conheço. Mas é uma pessoa fechada ali, né? então assim, é, eu vou falar porque eu vim da engenharia, vim da, da robótica, numa, certa, numa outra época, né? Sim, sim. Então, é, o que, assim, talvez assim, ainda não tenha desabrochado, né? vamos dizer assim, essa. Já tem gente fazendo isso, mas isso mais intensamente, de levar essas questões para um, uma linguagem mais simples para o público através de canais do YouTube ou de podcast ou coisas do gênero assim está de... muito tendo nos papers nos artigos né? mas você acha que existe realmente essa produção científica focada nesses nesses ramos técnicos no Brasil a gente não é expoente de nada no mundo nessa não, em quesito tecnológico não entendeu? Preciso... a não ser a aviação vai não, eu você é assim, assim eu não tenho pesqu... procurado isso mas eu tenho quase certeza que tem sim não tem sim né? Porque tem essas universidades que estão produzindo isso. Elas têm, eu já vi documentários das universidades produzindo tecnologias. Né? Mas, tipo, lá nos Estados Unidos, por exemplo, você vê a Boston Dynamics, tá ligado? Sim. Você vê os caras com robôs que fazem parkour Sim. e tal. Aí você pega a OpenAI, os caras lançaram um produto de inteligência artificial que está revolucionando o mercado de pesquisas atualmente. Aí você pega o, sei lá, o. O NeuroLink do Elon Musk, cara, tá tentando Sim. fazer uma interface máquina biologia agora, tá ligado? Agora só olha no Brasil, não tem nada disso, não tem nenhuma. Pode ter algumas pesquisas esporádicas aqui ou ali, mas realmente hum. um, algo que vai produzir uma revolução tecnológica que vai permitir que o brasileiro capitalize e compita no mundo. A gente não tá, a gente tá muito atrás assim. Eu, o tanto de é. aluno que deve estar tá fazendo mestrado em gênero neutro agora nesse momento, eu acho que por 30%, tá ligado? Na minha opinião. eu acho, que, na verdade, isso é um pouco divulgado. Isso deve ficar muito dentro das academias dessa área, né? Porque você veja bem, né? A área da aviação, a gente tem tem, tem um tem um desdobramento, tem um, tem um potência nisso. Mas tem a Embraer, né? Você tem uma empresa, Sim, tem uma empresa gigantesca que, que dá esse esse tipo que dá esse sustento no nosso no nosso Sim. pioneirismo na aviação mas nessas outras áreas que eu mencionei você não tem nenhuma empresa é, realmente eu não sei te dizer mas assim é a minha percepção né? Essa, né até por conta de certas situações que eu já passei na academia a produção existe né ela na verdade ela fica restrita muito às áreas é, da própria academia né? uma ou outra se transforma em, em, em vídeos ou em alguma como né? você tra traz é, ele manda tecnologia para fazer experiências e né, mostra para o público comum, né, que é a ideia. Então, um experimento prático. Um experimento prático, assim, para poder chamar aquele... Poucas né, teorias são postas na prática. É, não, Até sim. Na verdade, é para chamar. Que como a gente faz. O né, que, que a gente faz hoje? O que, que eu faço hoje na, no, no meu canal? Eu estou chamando o pessoal interessar. interessante se interessar, se interessar e, nesse sim. negócio, né? E aí quando, quando tem muita gente interessada, aí vem a grana. Vem a grana, né? Sim. Então, quer dizer, na verdade se assim, gera o que? Gera massa crítica para a coisa, né? Isso. Então talvez, talvez esses aqui eu não, eu não, assim, falar de uma coisa que eu não, não tô, não conheço. Mas não, talvez tenha que a, Eu posso ampliar, afirmar para você que não tem nenhuma né? empresa, porque se tivesse uma empresa de robótica, de inteligência artificial do nível que tem lá fora aqui, ah, eu sim. saberia, tá é, ligado? E você é, saberia é verdade, também. É. Todo mundo saberia. Isso pessoas, é verdade. Falam, Caralho, olha a empresa brasileira lá, Exato. os caras estão vendendo microchip para o senhor. A gente não faz, a gente não fabrica é. microchip. Cara, a gente não refina é gasolina. gente é. não faz nada, não faz porra nenhuma. É, então, é, é isso que eu. Sim, é isso que, que tá eu tô. Que eu fico triste, porque não só triste como preocupado, porque o mundo não tá parado. O mundo tá cada vez mais louco, inclusive. E o Brasil está parado. E, eventualmente. Quem vai se, se dar bem economicamente são as pessoas com a, com, que se adaptaram às novas tecnologias. E se o Brasil não faz esse trabalho, é. a gente está condenado a ser colônia para sempre. o lugar onde os americanos vêm tirar férias, aproveitar os brasileiros aqui para fazer comida que a gente faz muito bem Sim. e as praias que são maravilhosas. É, eu vejo que nesse aspecto, assim, é, o pessoal das ciências humanas, apesar de todas as, algumas restrições, né, eles têm uma facilidade de se expor mais na mídia, como né? a, a mídia que, adora né? ciências é. humanas, né? exato, que é do que assim o pessoal das exatas de onde eu vim, né? Vamos dizer, assim. então tem e isso facilita, uhum. né? Então, por exemplo, eu por exemplo quando comecei com trabalho com teorias mais vanguardistas, não, né? com o uso do passado, por exemplo, você vai estudar o fascismo, o nazismo, né? A partir de uma de uma percepção que eles têm do passado, né? Então, que a, né, a suástica não é uma coisa criada pelo nazismo, é uma coisa né, tem, indiano, né? Né? indiana assim, né? e tal, e a SS são runas, e você começa a ver uma toda, né, a, no, no mundo Hitler, né, a ideia da, da, a, da, da apoteose, ou da, como é que diz, da, das procissões, das paradas, né? muito parecida com elementos greco-romanos tal, né? então essa é a ideia de que essas sociedades antigas, por exemplo, Mussolini, por exemplo, ele, vai, ele quer, fazer, quer fundar a nova Roma. Então nós entramos num conceito chamado conceito dos uso do passado, em que nós, do, nós historiadores da antiguidade, começamos a estudar o mundo contemporâneo, mostrar, olha, que o mundo, esse mundo contemporâneo tem uma série de tradições do mundo antigo que os historiadores da, de contemporaneidade não trabalham, né? Então eles, por... eles acreditam na, na eles pegam o símbolo que foi re, re significado para aquela cultura e aí e obrigam a, as pessoas a não a esquecerem daquele símbolo de antigamente, né? Porque virou algo do mal, né, que tem que ser Exato. combatido a, tudo, a todo tempo. Na verdade, aquele símbolo tá lá porque ele é um símbolo que estimula você a estar perto do símbolo. Então, é, é um estudo muito, né, mais sofisticado. Existe um documentário chamado Nazi de Occult Conspiracy, Nazi Conspiração Oculta é o primeiro documentário que saiu com essa visão do do do, do passado e dos usos das sociedades secretas dentro desse negócio, né? Só que isso, isso é um tabu para a universidade trabalhar esses elementos, né? Ah, imagina, ah, é. você vai fazer pesquisa do que ah, vou pesquisar a suástica de Hitler. É. Ah, tá, tá isso, não acontece isso, eles é. não dão dinheiro para isso. Isso é tabu, tabu. Então, mas hoje, assim, a gente vê que então, a gente começou a trabalhar nisso, né? O, de novo, a Unicamp foi a, né, a precursora da, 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 do, da questão dos, amados, dos usos do passado de usar esse conceito né que permite a gente trabalhar muito contemporâneo. Isso já é um problema porque a gente está entrando na área de outros, né? E aí, quando a gente faz isso, a gente às vezes não é bem Choca, né? É, choca, porque vocês vão mudar os paradigmas que eles já estão acostumados e eles não querem aprender no novas coisas. É, porque ele tem têm maneira de ver. E a gente vê assim: olha, não é só isso, tem mais esse negocinho aqui, que isso dá a diferença, né? O que e... é a ciência, né? Esse é o Exatamente. trabalho que eles deveriam ficar bravos, que eles deveriam ficar felizes não, ficar com feliz, você. Fala, ah, caraca, que da hora. Temos uma outra área inteira interessada no que a gente faz é e certo. eles estão dando informações novas para que a gente possa atualizar o nosso trabalho é e assim chegar numa, num modelo de realidade que seja mais fidedigno. E não, ah, não ele tá, está ele afetando ah, no é, meu caminho. Às vezes <laughs> acontece, assim, então. Mas, assim, mas isso, isso acontece em qualquer área do conhecimento, né? Então, você vai... De novo, você tem os pioneiros, né? Que vão ser... Vão bater a palma para você e outros vão dizer assim: não, pô, você tá, tá maluco, você está fora né, da, da realidade. Sim, sim. É? Mas eu vou dizer assim: se tudo que eu estou falando é de uma maneira civilizada, eu não vejo ninguém dizendo assim, seu, seu sei lá, seu bosta, você não sei o que, não tem esse negócio. Né? É uma coisa, é uma discordância né, acadêmica nesse sentido. Mas são, são, assim, são coisas que, que estão acontecendo que eu acho que as ciências, as ciências humanas, apesar de vindo das exatas, né, transitar para as humanas, eu vejo que nas humanas, apesar de todos, há problemas, né? É, é. Preconceitos e É tal, que é muito pro... fácil você achar que é inteligente nas ciências humanas, sendo que você é um... não é inteligente, entendeu? É. é muito fácil você pegar uma teoria de gênero neutro falar, e conhecer toda essa teoria a fundo e falar: nossa, olha como eu sou evoluído. Eu já entendi o transhumanismo, como a sociedade vai se ver daqui. 100 anos eu já entendi agora, só que você não entendeu. A sociedade nunca vai se ver dessa forma. Você acha que vai se ver e tá, e, e tá se achando muito inteligente porque você comprou muito a tua narrativa, tá ligado? E, e sendo que na área de exatas, ou você faz o prédio que não vai cair, ou você faz o prédio que vai sim. cair. Então, não tem, você, sabe, você, você descobre logo se você é um engenheiro que se acha demais, entendeu? Eu acho que esse é o é problema. Mais zero, um mesmo, é mais <laughs> 01 mesmo Sim, sim. E eu acho que por esse fato as, as ciências sociais acabam sendo sendo alvo de pessoas que querem apenas estar no sistema a, acadêmico e subir a hierarquia do sistema acadêmico sem realmente ter que de desenvolver de, de a, a academia de nenhuma em... forma, né? É, assim, são muitas possibilidades, né? Eu vejo, eu sempre tento tirar o que seja mais positivo de tudo isso, né? Sim mas agora eu não digo que não é que não é necessária ciências humanas é muito importante as ciências humanas sim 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 é, eu, eu acho que boa parte da civilização moderna que a gente tem foi por causa do desenvolvimento dessas ciências né tipo de se entender como sociedade esse respeito uhum. e tal tudo mais porém o meu que argumento é a gente já tá, já deu muito foco às ciências humanas no Brasil aqui vamos dar um pouquinho de foco nas exatas porque uh, no fundo quem vai construir o carro el el eletrônico que anda sozinho não é as ciências humanas é, é exato não mas isso isso é feito aqui né isso não é. Acho que a diferença é o seguinte: a ciência humana é mais exposta. Né? O que você está comentando aí sobre as tecnologias. Né? É, realmente é mais difícil você ter acesso a tecnologias. É, se eu quero estudar mais essa coisa das exatas, eu tenho que procurar as dissertações da tese e tal. Não tenho, eu, eu não conheço canais que, que façam. Por exemplo, qual isso. Que é o grupo de pesquisa hoje que trabalha o lítio e tenta desenvolver uma Mas, bateria é. bem mais eficiente? Existe? Esse grupo não existe. Então. Deve... Não existe, você de... sabe que não existe. Não, mas não existe. deve ter existido uma universidade. O problema, no Brasil não né? <risos> <risos> o problema. O problema é que se existe é, é bem pequenininho, é. Né? não tem muito recurso. Por exemplo, né? o, o meu filho ele, ele é aluno lá da engenharia da, da UES, lá de, de, de Resende. Né? E lá eles fazem, eles fazem vários projetos interessantes. Né? De reciclagem de material, de, novas, de novos polímeros que vão ter determinadas. Então, assim, essa pesquisa ela existe. O problema é que, assim, uma coisa, essa pesquisa científica, aí faz um artigo e tal, desenvolve, cria o um produto, né? isso, às vezes, uma, uma indústria vai se utilizar daquilo e tal, né? Mas não vai, não chega assim na mídia, né? Assim, como... Não então, se transforma em empresas em iniciativas é, e que, em essa... competições. Por que, que não tem uma competição de pegar todas as escolas do Brasil e todo ano faz uma competição científica, matemática, e aí as escolas que tiverem mais pontos ganham mais recurso tá ligado? Por que, que não rola essas coisas? É. É, tem Olimpíada de Matemática, algumas coisas, mas eu acho que assim, eu acho que deveria, como acontece em outros países, incentivar mais esse negócio. Você vê que em, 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 aqui tem né, os campeonatos de robótica. Né? Mas isso, se você vai para outros países aí, Estados Unidos, é avassalador esse Sim. negócio. É, só a gente ver briga de robô. Aqui a Briga robô. de robô que existe no Brasil. Sim. Eu tenho um amigo que faz parte, que, que é entusiasta disso tal. Existe. existe. Aí você pega a, a briga de robô brasileira e vai lá no Japão e vê o que é uma briga de robô. Você vai ver que são dois universos completamente diferentes de robôs brigando, tá ligado? É, mas nós ficamos. É um, aquele grupo né, da. Como é que é? Battle, Battle Robots, sei lá, uma coisa assim, né? Hum. Ele, nós ficamos em segundo lugar lá, rapaz. Ah, é? Ah, ah então estamos bem até. Eu sei, eu acho que era, eu acho que era um Minotauro, eu acho que o nome da, da, da equipe. Será que né? o Minotauro, o lutador, patrocinou? Eu não sei, sei. <laughs> Olha, o Brasil fez. Ah, então eu tô, tô descredibilizando De o Brasil aqui. Não, o Brasil o brasileiro caiu. Os brasileiros caíram dentro lá, tiveram um patrocínio, montaram, né? Então, é, era um programa que te esqueci Não sei nem mais onde passa agora. beta né? beta É, eu, é né? tem Robot, na internet. Assim. Se você encontrar no YouTube, eu, meu... lá, e pega milhões e milhões de views, viu? Tem, tipo, é muito sim, acesso. Sim, assim, é. 30 milhões de views. Um negócio Exatamente. absurdo, assim. que então, assim, se... é muito da hora mesmo. É, mas eu acho que, assim, o, que o, o que o que falta, né, talvez, é assim... Né? Um divulgamento, divulgação científica. É, de volta é, é se expor, né? Assim, sim. chegar a fazer... Monta um canal e faz essa exposição... Ah, mas vou fazer um canal, vou ter 2 mil seguidores, 3 mil. É, mas você... começa daí... é assim, depois aumenta. E daí, cara, mas eu vou... toda vez que alguém veja o conhecimento, uma... toda vez que alguém pesquisar o negócio, pum, vai cair lá. Sim, outra, Ó. se você conseguir dois mil alunos ficcionados no, no assunto que você quer, pagando uma mensalidade de 20 reais por mês, você tem 40 mil reais por mês para... Fazer o som, Faz, seu, faz o robô lá, faz o é, montador. Você, você não precisa de 100 mil pessoas, é. você precisa de duas mil. Exatamente. Que, não, precisa, não tem nenhuma empresa para patrocinar. Você consegue patrocinar coletivamente esse negócio. Sim, e por isso que é triste que o brasileiro é muito pobre, entendeu? Porque muitas dessas, dessas iniciativas individuais seriam alavancadas se o brasileiro tivesse dinheiro sim para é, poder dinheiro de pinga sabe dinheiro é. para gastar em coisas que não são essenciais tipo comida água exatamente mas agora o brasileiro não consegue nem escolher entre Netflix e Amazon quanto mais patrocinar nós exatamente <laughs> isso é verdade essa é uma essa é uma questão que acontece né, que realmente acontece né? mas vamos ver né fica a dica né usar para os nossos não, colegas o caminho é esse é, tá tem, ah. tem tem o Wesley que é um é, psicólogo tal de neurocientista tal o cara tem mais de 40 mil alunos então tem pessoas que eram da academia e estão indo para o mercado privado, estão atingindo muito mais pessoas e ainda ganhando muito mais do é que bom. eles ganhavam uh, nas suas faculdades respectivas. Eu acho que a internet é o local para vocês, cara. Inclusive, a gente está sentindo falta de, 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 da academia na internet, entendeu? Porque a única academia, a única área da academia que vem para a internet é essa galera da lacração, ligado? é os caras do porno Mineiro esses caras estão em tudo. Eles, vão, eles aceitam vir é. conversar com as pessoas, entendeu? Olha, vou dizer assim, que eu digo pra você. Né? Eu, em 2012, eu liderei um grupo de professores, nesse, né? E precisando conversa não, não tem problema né vou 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 te pode, usar então para você pode, me arranjar pode, os contatos os cara usar, inteligente aí porque naquela época nós usamos o que tinha, que não era nem isso na verdade era o que eram as revistas né uhum. hoje agora a gente tem todo tem podcast né <laughs> sim milhares. Pode... vou indicar você para alguns também a galera vai ver também a sua Tudo conversa e provavelmente vai vir alguns convites por aí Ô, Júlio tem uma pergunta que o pessoal fez para gente e, e eu precisava ir muito no banheiro, que eu tomei Red Bull <laughs> e eu tô muito apertado. Quase. Eu posso pedir pro Coca te ler essa pergunta? Você responde enquanto eu vou no banheiro? Com certeza. Não demorou, obrigado. tem problema. <laughs> é, beleza, vou dar uma lida aqui. A pergunta é grande, eu acho que são várias. O cara escreveu Sim. várias num, num negócio só Então eu vou lendo aqui. A gente vai vendo aqui o que a gente consegue. A pergunta é do Eric Moura. É, ele falou o seguinte: Boa noite, amigos. É, estudo esses assuntos de antigas civilizações há algum tempo. Robert Shosh, acho que é Schoch ou Choque. John, Anthony West, Brian Foster e afins. Uh, temos esses monumentos bem diferenciados na antiguidade. Me parece que foram feitos com tecnologias que hoje não temos. E para nós parece mágica de como empilharam milhões de blocos como na pirâmide. Que diga-se de passagem acabaram de divulgar um novo corredor dentro de uma delas no Egito. Tem uma teoria que acho bem interessante. Se a vida após a morte existe, como mostra o espiritismo e afins, os ETs eles vão para o céu também? E quem já morreu há bilhões de, de anos, não poderiam ser esses outros seres que nos ajudam a passar dos tempos? Como explicar o milagre do Sol em Fátima, 1917? Creio que o jogo é assim. Inteligências superiores, já mortas no mundo astral, coordenam todos os espíritos que vêm na Terra viver as experiências, como medo, coragem, dor e etc. Por isso a reencarnação. Nego vem e volta umas 10 a 15 vezes até se desligar da matéria. Como explicar toda essa lore doida e intrigante da Terra e como nos sur e nós surgimos até agora? impressionante. Abraço a todos e assistam ao vídeo Projeto da Terra e a Data Limite do professor Laércio Fonseca. Indico muito. Não foi exatamente uma pergunta, né? Ele, foi, ele jogou várias Sim. coisas aleatórias. Mas se você quiser comentar... Tá, então vamos começar por trás. Eu conheço o Laércio Fonseca, né? Conheci ele há muito tempo atrás. Em, aqui em São Paulo mesmo, né? Em Alphaville, quando eu trabalhava aqui ainda, né? E ele tem, tem, esse, ele tem esse livro de um projeto, né? Ele é físico, ele era físico e e foi para essa área. Né? Ah. Então, tem um projeto dele, é um projeto é, sofisticado, em que ele fala um pouco dessas, de como essas sociedades elas vão e voltam, né? acaba completamente, como nós tínhamos comentado aqui, uma, né? e depois elas é, ressurgem. Pelo ciclo de, de é, mudança da rotação da, do, do, Não, acho que do eu, núcleo da Terra? Eu, eu posso... Me desculpe, professor Laércio, se ele tiver me ouvindo, mas assim... É, se eu não me engano, é assim, é como se não desse muito certo, zera tudo começa de novo. né Tipo como se a sociedade civilizada tivesse um ápice natural é, que sempre zera acontece. Zera tudo e aí aí a parte espiritual vai dizer, olha, vamos começar de novo. Né? Ah, entendi. Esse é o, o, esse é o livro do Projeto Terra. Né? Do, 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 se eu não me engano, tem esse livro do, do professor Laércio. Né? A outra coisa que ele coloca, então, veja, é aquilo que eu estava comentando sobre o campo das possibilidades. É uma possibilidade? Sim. Mas... As evidências, percebe? Então, para academia não tem jeito. A gente tem que pensar né, que nós temos nós vivemos um paradigma de ciência que a gente precisa ainda de um nível de materialidade para fazer a comprovação das hipóteses. O que está acontecendo é um novo paradigma de ciência que está abrindo isso, que não precisa necessariamente de uma materialidade para comprovar suas hipóteses. Né? Então, isso é, uma isso coisa. é perigoso. É. Quer dizer, não, tem outros, outro, outros argumentos, né? Fantasias nascem disso, né? Fantasias também nascem. Então, sim, são caminhos que, que é, a metodologia científica mudando um pouco, que, na verdade, está dando um novo toque, né? Então, quando, ele, quando o rapaz, é esse, né, ele coloca e fala dos processos de reencarnação, então, tem partir da premissa que a reencarnação existe, né? Por algum motivo, tá? E que essas, essa espiritualidade, ela, né, lógico, reencarna, então, vai passando esse conhecimento, né? Tá? então é, é, isso assim fica muito assim no ar né? em termos acadêmicos, fica muito no ar você pode até acreditar porque né assim eu, eu sou eu eu acredito na reencarnação eu acredito na reencarnação olha a palavra que eu estou usando né? você não sabe que ela existe eu não, né? sabe, não sei se ela existe ou não mas assim eu acredito assim, né, na, na questão da reencarnação até para uma visão espiritualista que eu tenho né então é, e ele cita ali, por exemplo, alguns autores, né? Um deles nós comentamos aqui, que é o Robert Schock, né? O Brian Foster. O Brian Foster ele trabalha mais com, com as culturas... Eu tenho ele até com Instagram e tal. Ele, ele trabalha mais com as culturas pré-colombianas, com essas coisas não tal. É, o Brian Foster, ele, ele tem uma pesquisa interessante, não é dentro da academia, né? É desse criativo alternativo que a gente coloca, né? E um outro que ele colocou, que é o James West, porque foi um professor que faleceu recentemente, né? Ele, faz, ele escreveu um livro chamado A, A Serpente Cósmica, eu acho, está tra, traduzido em português o livro, né? A Serpente no Céu, né? e ele, na verdade, retoma os trabalhos de um esbitólogo um autodidata bem interessante, mas meio que execrada pela academia, que é o Svaler de Lubix, que faz uma ponte entre essa questão acadêmica e essa questão espiritualizada, esotérica do Egito, né? e ele e ele retoma isso. Então, é, é, até colocando, que não foi minha mesma pergunta, foi uma colocação que ele fez, né? Isso alguns alguns pesquisadores trabalham. Por exemplo, eu uso, eu leio o, o, esses autores, né? E os Valer na minha tese de doutorado, eu usei os Valer de Lubix, né? Talvez em outro país, o cara ia até me dar um tapa assim, assim, Pô, tá maluco usando os Valer. O cara Lula? fora da academia? Fora da academia, mas ele tem um trabalho sobre <laughs> os templos de Karnak, que são Ímpar. Ímpar, porque o camarada ficou lá 12 anos em cima daqueles templos e ele era uma pessoa, né? tinha conhecimento de matemática, de engenharia, de, sabe, de conhecimento dentro das ciências humanas. Então, assim, é aquela coisa: é, é, eu acho que a gente tem que valorizar o conhecimento, não um rótulo. Isso é uma outra coisa que a gente precisa fazer também. Né? A gente rotula, ele é um doutor, não sei que posto, é bom para cacete, né? E às vezes tem muitos fundos de verdade no esoterismo. Exato, né? exato. Tipo, eles não estão com a gente tanto tempo se não tivesse Exatamente. alguma coisa que praticamente no mundo material faz sentido. Exatamente. Tanto é que o que aconteceu? No final dos anos 90, né, uh, houve um boom a nível mundial de que a, as sociedades secretas, essa visão esotérica, passou a ser objeto de pesquisa da academia. Isso começou pela Universidade de Amsterdã. Né? as universidades inglesas, então isso já o âmbito da história, o âmbito da história, da antropologia, da né? da, da arqueologia, já já mais da antropologia da história, né? então é... esses autores e isso na verdade vem fortalecendo o trabalho de a gente poder trabalhar com essas coisas também, né? para até aproveitar, né, aproveitar. as informações tipo até para fazer um, um, uma ligação entre o que é, tá, olha tem esse mito do esoterismo tal, mas Olha só que interessante, aqui nessa, arque... nesse... nessa escavação a gente encontrou o mesmo símbolo referenciado Sim. nesse mito, então talvez há uma conexão Exatamente. e isso estudar... dá esse caminho. Então você assim, sem preconceito, ir lá com a mente aberta para pesquisar. E aí o que aconteceu no final dos anos 90 é que um egiptólogo famoso chamado Eric Hornel, né? ele vai escrever um livro chamado... É... The Secret Lore of Ancient Egypt, as moradas secretas do antigo do Egito, né? E seu impacto no oeste. Né? E aí ele vai tratar justamente, ele vai criar um conceito que a gente usa em egiptologia hoje, que é chamado exiptosofia que é o que, que é o conceito esotérico da, da do tradição esotérica do Egito antigo. Então ele cria um conceito acadêmico falando da visão esotérica, né, desse conhecimento esotérico, espiritualista e como esse, esse conhecimento foi sendo apropriado por diversas sociedades ao longo do tempo. De outras culturas até. De outras culturas, é, não, nossas que foram os romanos, os medievais, o século XVIII, né, e dizendo. Ele faz mais na linha, entendeu? Você, você falou que está tendo um boom, um ressurgimento da religião é, antiga do Egito no Egito. Que, que história é essa? Ah, sim, não é bem no é, da religião egípcia antiga, né? Uh -huh. Fora do Egito. É fora do Egito? É, ah, fora do Egito. Que, que engraçado. É, não é no Egito, né? Até porque o Egito. O Egito é um país assim, ele é islâmico, mas ele é um país nesse aspecto light, entendeu? O Egito. Teve um golpe Li... militar recentemente, recentemente, né? Alguns é, anos atrás. Lógico, eu digo para você de, nessa, dessa linha, né? estou é, <laughs> dizendo de é. ter questões políticas, né, tá? Sim, sim. Tudo como os Estados Unidos, inclusive, viu? Vamos só deixar claro aqui. <laughs> então, nessas questões religiosas, assim, eles né, permitem muitas coisas, né? Assim, não, é uma, não se torna uma questão de, uma guerra religiosa, uma guerra política, né, um conflito político. Então Sim, mas é... que eles não querem lá as pessoas parando de, parando de cultuar o Islã para começar a cultuar Ramsés, sei lá. Não, eles não Ziz, querem é. isso. Mas eles também, né? Acho que mais da metade da fonte de renda deles é do turismo, então venha é um... Acho bom que cultuem um pouquinho, né? Se é... os outros países quiserem cultuar, <laughs> tá ótimo, mais mais turista aqui. Mas, não. Então, por exemplo, eu já viajei três vezes para lá, então não tem nenhum, isso não há é nenhum problema, você pode, né? Faz lá um acerto lá com as autoridades e tal. Você... Mas, mas quem que está. Que, que, que civilização que está? Então, o que acontece? De novo, que eu comentei, nos anos 90, né, 1990, esse boom acadêmico, ele não veio só, mas veio de uma coisa que a gente não sabe o porquê desse chamado que vamos chamar de neopaganismo. Neopaganismo. Paganismo. Ah, padrão, neopaganismo, né? Que não é um Não chega a ser neopaganismo, porque paganismo é um termo cristão para o né assim, A gente chama de reconstrucionismo, na verdade. Ou seja, as pessoas que gostam do Celta, dos Vikings, né, dos egípcios, dos romanos, dos gregos, né, vamos dizer assim, basicamente uh, mesmo da, basicamente mais de outras culturas, o que, é que eles vão fazer? Eles não querem mais conhecer essas coisas né, por, por sociedades secretas ou pelo doutorismo. Eles querem conhecer essas coisas como eram de verdade, como eram assim, de verdade assim, né? Como eram no passado. Né? Então, o que elas vão fazer? Elas vão para as academias estudar celtas vikings egípcios né vão aprender como é que são os rituais mas não vão aprender assim ah eu vou me incorporar aqui um ramsés II, eles vai me dizer não eles vão estudar isso pé no chão tudo isso As vai ser evidências história... materiais vão ser coletadas coletadas como é como é que era um ritual feito abertura da boca como é que era feito um ritual para o sol não sei que gosta nas oferendas egípcias o que é que eu preciso ter a deusa ator a deusa né? deus chamada ator que é uma deusa é, do amor, da felicidade, da alegria. O que, é que tem que ter na no, oferenda? No, no, no ah, tem que ter mirra, né? tem que ter lá um pão, tem que ter um, um vinho. E por que ter... porque o pão? Porque que a mirra? Por que o vinho? Todas essas coisas. Então, o que acontece? Esses grupos eles vão fazendo o quê? Eles vão estudando isso. Eles são, fazem graduação, fazem mestrado, doutorado, mas eles não querem trabalhar. Eles querem aprender esse negócio. E aí, o que, é que eles fazem? Reconstrói, criam espaços, organizações para criar as suas. As suas práticas religiosas. Então, se, entre aspas, né, centro, centros, igrejas, vamos dizer, como se fosse igreja, onde eles estão fazendo o quê? Eles estão reconstruíram, né? Porque a gente não 100%, você não vai conseguir, mas estão trazendo, <coughs> né? Tão ressuscitando estão ressuscitando uma ressuscita religião antiga, Isso, né? Que loucura. Exatamente. Que da e... hora, imagina se daqui, dizer lá, 200 anos, ela vinga e, vira, e ganha Exato. e vira o um novo catolicismo. Então, isso, a, isso começou a aparecer final dos anos 80 e início dos anos 90, né? E a academia pegou esse negócio. Viu essa coisa crescer para um lado e a academia, né? a Universidade de, de Amsterdã e uma, outras duas universidades inglesas que começaram com Começaram a... Vamos trabalhar esse negócio. Isso aí, tá, olha, isso aí vai dar. Pode ser que dá para você entender muito sobre a psicologia da sociedade, entendendo seus costumes, né? E aí, isso por um lado aponta pelo quê? Aponta que o homem, na verdade, o homem, não assim, a humanidade, né? a humanidade, assim, talvez esteja, não esteja muito feliz com todas as práticas religiosas que estão acontecendo, né? E estão procurando novos caminhos. Só que não está procurando novos caminhos, estão voltando lá atrás. Né? É O que, que é mais legítimo do que uma religião de dois mil anos? Uma de 16. <laughs> então, estou indo lá atrás para fazer isso. Tá? Então, em termos egípcios, eu trabalho com isso, né? dou do curso sobre isso. Tal. E, às vezes, eu sou chamado para determinados grupos da Wicca, né? para trabalhar as, as, as é, é, divindades egípcias, porque eles. Tem essa coisa do panteão que eles cultuam, então eles precisam saber como é que o panteão. Então, eles não. te perguntam para. É, eu faço, faço, faço workshops com eles ah, e tal, né? Legal. eu falei para você, eu não, eu não tenho preconceito dessas tá coisas. Certo, né? Eu tem vou. Que ser mente livre eu tô mesmo. levando a academia para eles, olha, ah, não, porque eu vou cultuar a Isis, assim assim, não, tá errado, não é assim que se cultua é, a Isis. É, vai cutuar com o teu direito, pô. É? Você vai fazer... Exatamente, você cultou o culto de <laughs> Então, vamos lá. É então, assim, assim que era o culto para eles. Ah, beleza. É porque o cara entrou em trânsito e falou, olha, não sei, mas o que está lá na documentação do, do, dos faraós... É assim. Pode crer, dá hora então, demais. Okay. Ali. Então, isso, né, é, isso... Esse boom... Está é, sendo muito forte Qual que é o nome? Eles dão um nome para Aqui, para essas práticas egípcias, né, é chamado de kemetismo. Né, vem de kemet, que é... Kemet significa terra negra, que é o nome do Egito. Hum, interessante né? ser terra negra. Né? Exatamente. <laughs> De novo a terra negra. É. O primeiro grupo, só existe atualmente, que eu conheço, um, um grupo organizado institucional, vamos dizer assim. Né? Os outros são todos, é, você estuda, mas não tem uma instituição por trás, né? Que é a chamada Ortodoxia quemética, que foi fundada no final dos anos 80... Hum. por uma por uma, por uma pesquisadora, que ela, na verdade, ela veio da Wicca e ela na verdade fez graduação, mestrado, doutorado para isso. Não quis para não quis dar aula na universidade, nada disso, ela quis fazer. Então que até é hoje quer refundar uma, uma refundar uma religião. Exato, né? é uma Isso está acontecendo com... Então, hoje em alta temos aí o Egito, a Grécia, que é muito mais relativamente muito mais fácil, porque tem muito mais documentação acadêmica, né, para você poder o Zeus e o isso reconstruir todos os, os rituais, né, vamos dizer assim, aí tem os celtas, e os vikings, que é muito mais difícil porque não tinha escrita, né, então assim aí vem de narrativas romanas e tal, mas aí, aí deve tem... ser com certeza é... falha, né, sim, né? Sim, né? É o, e aí é o teu inimigo, né, narrando oh, é inimigo, tua história, exatamente. <risos> <risos> então, então que é muito, aí tem que ser muito em cima da arqueologia, então no fundo que é uma coisa estranha que eu vou dizer aqui para alguns, né são práticas religiosas baseadas na ciência. Essas práticas religiosas, elas estão base, assim, alicerçada na ciência. Elas não... dependem da ciência até para chegar Exato. nelas, né? A chegar nas pla... não tem como chegar nessas práticas sem um processo científico Entendi. por trás. Não adianta, assim, você não tem um quemetismo se você não tem a egiptologia como base. Uhum. Ah, não, porque eu entrei em trânsito, e falei, bom, tudo bem, você pode até... Mas... Quem diria a ciência está causando o surgimento de novas religiões? É isso o é meu ponto. <laughs> faz sentido, faz sentido pra caralho. É, é interessante, é o... né? É uma concepção bem, né? Porque a gente sempre tem essa ideia, não, a ciência matou as religiões. Ah, não, pelo contrário. Inclusive, ela está criando novas, viu? É, e está pegando força. Está ajudando. E tá cres... isso está crescendo. Né? Pode crer. Eu não sei a dimensão, né? Eu conheço algumas reconstru... formas de reconstrução, né? Que... Egito, né? Grécia, que são mais comuns de encontrar, e celtas e vikings. Mas também a religião romana. Pode tá crer. Os celtas a gente podia abraçar, né? Que aqui, aqui perto. Não, Celtas não, tô uh, confundindo com celtas, é, é. é outra. Mas, por exemplo. Desculpa aí, da é mesma burrice, forma. Gente. <laughs> da mesma forma <laughs> que tem, pode também estar acontecendo para a América pré-colombiana. É, sim, exato. A gente pode pô, é, descobrir esses, essas coisas e surgiu uma nova religião aqui a religião dos brasileiros por quê? porque os nossos antepassados aqui de 40 mil anos atrás cultuavam essas paradas é. aqui. é só a gente pegar as práticas atuais da prática dos povos né, os povos originários, povos indígenas e na verdade é fazer que eles são vivos eles não podem nos dar muita informação de como os rituais são né, são produzidos. aqueles é também essas perderam outras... muita coisa né os povos originários né. eu acho que não sei se eles perderam tem uma moralidade muito forte né agora essas outras culturas não perderam mesmo porque na verdade elas foram sendo é, é... Solapada, né, por outros, né? Então, a tradição, a tradição começa a assim, se, se não tem escrita, pode crer, é, mas se perde eventualmente, né? É. É, mas é interessante. Vamos, vamos acompanhando aí. É, quando é no futuro aí daqui um tempo a gente conversa de novo. Você me diz, me atualiza aí das, das novidades. Espero que a gente tenha muitas novidades no mundo da arqueologia em geral, mas do Egito e da história antiga, que eu acho que é uma matéria que a gente está começando a entender de verdade eu acho que a gente não tem a gente faz a menor ideia de com tipo ó, o, o, o a ciência diz que pelo menos 300 mil anos tem a humanidade então e a gente só descobriu vai 40 mil anos a gente descobriu uma civilização por que que nos 260 mil anos atrás a gente não tinha a capacidade de construir uma civilização é, é bem possível né é, a gente é que é aquilo para você para mim né tudo é possível daí, né. né a, a questão das sociedades complexas elas são mais quer dizer a gente já consegue levar para um tempo mais para trás. Sim, né? isso porque a gente nem chegou na Antártica ainda, né? Que eu imagino o que, que tem na Antártica, porque ela nem sempre foi um bloco de gelo, né? Não, é. exato. E por ser um bloco de gelo agora, as coisas que estão debaixo estão bem conservadas, com né? Com certeza, né? O continente era tudo coladinho, né? Goduana, né? Ele foi se fragmentando, então. Vão torcer para aquecimento global, né? De acabar com o gelo <risos> lá. <risos> Tô brincando, não me, não me matem, não me. É. Aí vai inundar tudo. <laughs> Ah, tudo bem, mas quem tiver barco vai descobrir lá, né? Não uhum. é o Noé da, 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 da modernidade, né? Isso, né? <laughs> mas assim, é, é, isso, é, você vê que na nossa conversa aqui, vê como é que tem uma série de possibilidades, né? Que eu acho que muitas pessoas não sabem. Sim, né? a maioria uhum. das pessoas acredita naquela coisa do, do colégio lá, não, a civilização mais antiga tem 6 mil anos, e os escravos egípcios construíram as pirâmides, e aí eu acho que é muito foda... Que a academia, né? você no caso aqui hoje, está vindo para desmistificar todas as ideias atrasadas que estão in, é, infiltradas na mente da maioria do povo brasileiro, muito porque o nosso sistema educacional é, é, bem ruim, né? é bem ruim, É bem é, ruim. Assim, eu, assim, eu, eu acho que na verdade as coisas eram. como eu falei, tem 62 anos. Então, no meu tempo, havia uma complexidade maior no, no, no ensino. No ensino o ensino ele tá mais, vamos dizer assim, light, né? Cada vez mais. Então, o ensino virou creche. a é, escolas viraram creche, é, um é. dos pais coloca os filhos porque eles não têm tempo, porque eles têm que trabalhar. É, assim, eu não posso nem dizer isso, mas eu estou dizendo <laughs> que o ensino, na verdade assim, ele ele tá mais utilitarista, na né? do que do que do do tempo, mas nos nos transforma em máquinas, né? Hoje em dia ele é, é, tipo, é a construção de robozinhos para trabalhar é. em fábricas, né? A gente ainda tá nesse modelo de ensino infelizmente é mas tem muitos professores assim minha esposa é professora de ensino fundamental né então eles olha eles fazem um trabalho muito forte mas não é culpa dos professores sentido. pô é culpa não, de toda a instituição não, é que ele institui... está inserido é, que é verdade. arcaica e, e, e demora para mudar. mudar tem muita política que impede é. de mudar as coisas é, eu acho que o problema hoje é justamente são as ideologias as políticas elas elas atrapalha um pouco as ações, né? Assim, elas, elas ajudam por um lado, mas às vezes atrapalham o outro. Elas né? conseguem dinheiro às vezes, mas coloca é. o dinheiro no lugar errado. É, isso aí tem mais. <laughs> isso, isso é uma coisa que acontece, né? E, e isso, por exemplo, Dom Pedro II era uma coisa que ele que ele tinha. Né? Ele fomentava muito a educação, no ensino. Né? Então é ele uh, não só de escola, mas toda essa área de, da, da ciência, da arte, né? Ele bancava isso ele é um patrono é um patrono e não era erário público era o que ele tinha como com salário um rei, né? com a... é. Ah. é como assim ele como um rei ele vai receber lá um, um... ele tinha que ter riqueza pra caralho é. né é. Vamos mas, ser ele... só sincero. mas só que é na verdade assim o congresso né lógico ele é imperador e tal mas ele não pode pegar dinheiro assim. então ó, imperador teu salário é esse aqui ó um exemplo né e é com esse dinheiro que ele viajava é com esse dinheiro que ele Uh, dava as bolsas de, de estudo né? Com esse dinheiro que ele bancava, as, por exemplo, exposições de arte aqui no Brasil, né? E bancava os pintores, né? Mandava o pessoal para fora, os cientistas e tal. Então ele ele fomentou muito isso dos próprios recursos, né? Hoje você não vê isso, né? É, don Pedro me lembra o Neymar. Saudades do que não vivemos. <laughs> é, é, é. Ah é, não parece pô eu queria realmente que Dom eu vou estudar mais sobre ele Ele parece ser um cara muito pica mesmo não mano. ele assim ele tem tem assim né as pessoas e outra coisa as pessoas falam da, da monarquia e tal né ah não escravidão ele por exemplo ele você não vai encontrar esse livro nenhum né mas ele era um abolicionista né? pode crer porque assim ele como ele era uma pessoa ilustrada ia, para Europa, ia muito para a Europa não é muito para Europa ele fez umas três vezes assim né o tempo que ele viveu ele fez três grandes viagens na né? pelo mundo pra, pelo mundo e é, ele não é, assim, não batia uma sociedade né, um estado liberal ilustrado né, com, com, uma máquina, com, uma, com uma máquina exatamente com a máquina com economia escravista. então ele não pode mexer nisso, ele não pode simplesmente então ele, ele na verdade tinha lá tem as cartas de Visconde... Que faziam as, as ações né na, na, no congresso lá e quando a lei do ventre livre saiu ele estava no Egito nessa época né, e ele ficou extremamente feliz ele falou nós conseguimos uma coisa né que era a chamada lei do elemento serviu que é a lei do ventre ventre livre Ou então seja, acabar com a escravidão porque eventualmente todo mundo que nasce não é mais escravo exatamente assim, e agora ele estava ciente que um dia que a, que a escravidão fosse embora a monarquia ia, ia buraco abaixo porque você tinha né, ainda tinha uma estrutura né, os gabinetes tentavam até modificar isso um pouco, mas a, uma estrutura agrária muito forte em cima da escravidão. Né? Era o modelo de o modelo de mercado era baseado exatamente. no trabalho escravo, é. né? Sim, sim Você, ele ruía todo. Exatamente. Né? Tipo, ia repug... ter que criar toda uma nova economia, né? É. E não foram os republicanos que fizeram a abolição, né? Sim, a abolição foi feita pelos abolicionistas que eram monarquistas e, né, e, e republicanos. Mas a república em assim, si não, não deixa quieto... Vou não mexe nesse... Né? nesse Quando cair a monarquia, a gente chega. Né? Então, assim, ele tinha... Ele sabia que... Fatalmente, ele sabia que o dia que a, que a princesa né, assinasse a Lei Áurea, que a monarquia estava com dias contados. Assim, De mas, que feito, né? E, né? Mas ele era... Assim. Então, ele, ele é uma pessoa que realmente a gente deveria é um pouco mais dele as pessoas o senso comum porque quando fala vida do imperador pensa que ele viviam que viviam na na como é que se diz na... no luxo no luxo comeretrizes e sabe fazendo Essas... festas todos os dias Isso, né? a esposa dele né fomentava pesquisas arqueológicas em Nápoles era, Não, era um cara culto Não é? né era um cara inteligentão era... assim e eles queriam essa revisão essa cultural, né? Só que não, não, uma coisa é querer, outra coisa é ele, mesmo sendo imperador, poder fazer isso, né? Não, é engraçado, lá nos Estados Unidos, os, os, os grandes líderes deles são cultuados como heróis. George Washington, sim. Abraham Lincoln, você, você aprende sim, a história. A gente não aprende sobre Dom Pedro. Eu estudei mais sobre Napoleão na escola do que sobre Dom Pedro, para ser, ser Acho que assim, tem Dom Pedro II, primeiro, que fez uma parte também, né? Ele tinha uma visão mostrada, mas Dom Pedro II, é de ele é, é sem igual, I, né? Ímpar. Deveria... É ímpar nesse aspecto, né? Volta a monarquia. <laughs> tem uns monarquistas aí no mundo, viu? Não, tem. Tem um monte, tem, tem um monte de... É ideias, o né? próprio cara que fez teu prefácio aí, né? O, Luis, Sim, o, o Luiz... Sim, Luiz... É mas também ele é o, o cara que ia querer a volta da monarquia é. né sendo ele descendente Des da lista real dela, pra... ele é suspeito para propor essa ideia é. eu não vou negar que sou simpatizante da monarquia também mas eu não sei se a é monarquia do jeito né não, não dá para é so não a sei a se solução. dá para fechar essa caixa de Pandora que é o estado moderno é exatamente viu? né uma coisa é você ser simpático à ideia, né? outra coisa é a ideia é funcionar realmente. Né? Sim, é, é. ou ela tem chance de ser implementada. De na Alemanha eles tentaram, né? sabe, sabe? Teve um, uma tentativa de golpe na Alemanha lá recentemente, que um, um, um cara da família, um descendente da família imperial da Alemanha tentou dar um golpe, foi preso tudo. Foi é, uma mesmo, operação gigantesca. Não, né? Sim, lá está lá tá, tá em crise, a Europa está em crise. A Europa está em assim. crise. Né? Mas é isso, assim, aí bom, quem tiver interesse, né? Leia o livro. Lá tá na gostar. Amazon para comprar os diários de Dom Pedro II no Egito. Entendi. Tem aí algumas livrarias no Brasil todo também. Vá lá e confere. Júlio, obrigado, cara! É, olha, eu agradeço aí, né? Aí posso deixar só o Instagram. Manda, ver, mas, manda Gente, ver. então, é, meu Instagram é Júlio né? E a gente né, tem um grupo que a gente faz uma série de cursos, tem o meu canal que é chamado Antiguidade e Paradigmas. É né, fácil de encontrar. Uhum. E... Qual que é o link dos cursos na internet? Onde que vende? Os links eu tenho aqui, mas... Você não lembra? Pode olhar isso. Pode aí. Você, você pode Quer dizer... O importante eu... é a galera saber onde, onde ela vai lá para adquirir mais conhecimento é, direto temos... da fonte. Na, assim, na verdade, seria... Se a pessoa entrar em contato comigo no Instagram, eu repasso que fica acho mais fácil, né? Então, Pode ser, você que manda, né? você que decide. Então, é quem quiser ter interessado nos cursos, nós estamos fazendo, tem alguns cursos, nós estamos fazendo com vários parceiros, né? E aí é, pode mandar para mim aí no, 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 no Júlio Gral Egito, né? Manda no uma Instagram. DM lá. Que... É, manda lá um Filho. direct, alguma coisa, né? Ou então, né? É, no Zap, por exemplo passar aqui o, o é melhor Zap. Não, não passar teu Zap, cara. Não? Eu sou que comercial. Senão, senão ah, é o comercial o só. Esse é, esse é, o O que? É o que você olha, porque se for o que você olha, eu não, não sei se eu recomendo. É o que eu olho para só para trabalhar. Só pra trabalhar. <laughs> Bom, comercial não vai encher o saco do cara, hein, galera, se quiser passar. Gente, eu não, vou, é, não, vou, não vai dar para atender todo mundo, Sim. entendeu? Mas é, é 22, né? É 999 270617, né? É só Zap, né? Assim é para tirar direto é. não contato na hora direto quiser comprar um curso comprar um livro alguma qualquer, coisa ou é, gente... quiser que você vá lá é, ensinar um pouco sobre vai pode né, pode fazer né? e assim eu tenho e tem um canal lá tem pode também acessar o canal da antiguidade paradigmas mesmo né e quem puder né? seja membro para poder né eu tô precisando comprar um microfone bonitinho assim <laughs> e vai ter sempre conteúdo atualizado lá e em primeira quer. mão exato eu agradeço, Monarque, eu agradeço muito aí a oportunidade. Tá? Eu agradeço. Eu acho que se, é, é, se você desejar, a gente consegue. Né, outro, se quiser continuar nessa linha, o claro. pessoal de Roma, de China, de Índia, né? Quero tudo. No que você precisar, a gente. <laughs> Quero, quero estudar, eu quero estudar o que eu não estudei no colégio e é. vou usar o meu podcast agora. E todo, né? <laughs> falo com meus amigos, meus, meus colegas, e né, aqueles que têm essa, essa coisa de não se expor né, sem problemas. Né, seria seria aí. ótimo recebê-lo, seria é um prazer. Tá? Porque para a gente isso é fundamental. Esse tipo de oportunidade, né, é, como você falou aqui, né, a gente precisa colocar esse conhecimento. A universidade tem que ir para a rua. Sim, nesse aspecto tem Ela que estar né? com o povo, com a galera. Tem Ela que já mundo... vai no movimento social, mas agora nossa ação não é meio movimento social no sentido né, de matar fome, sim, essas coisas, sim. É? mas é a mais de amplo da parada, é, né? Assim, estar na sociedade, a forma. Né? A gente é. tem que ter os, os, os astros da ciência, os astros da arqueologia, os astros da história. É. Eles têm que estar, não tem que ser só o Neymar. Tem a gente tem que ter outras referências Nef... fora Exatamente. do futebol e da, da bunda da Anitta. <laughs> Não, tranquilo. Agradeço muito obrigado aí a todos aí, a audiência aí. Da okay? hora demais. Valeu, valeu, galera. Até mais. Até a próxima. A gente ficou por aqui. Tchau.